Olha ela. Maravilhosa, nossa roupa. Nossa roupa. Segura aqui, amigo, por favor. Tô filmando, prepara outro. Pera aí. E você é linda. Ai, obrigada. E chorei horrores que você saiu. Fernanda tá torcendo pra quem agora? Pra Vitel. Adoro. Sabendo que tá rolando vai, um negócio aí. Ó, já... Menino, ficou passado com a história do Buda. O Buda é solteiro. Eu tô achando que o Buda agora tá sempre... Aú! Olha a loba, olha a loba. Gente, ela é linda. Você não quer que ganhe de jeito nenhum. Davi, por favor. Ela gostava dele. Não, a Alânia. Fernanda, tu ficou impactada com a repercussão do Davi aqui fora? Na verdade, não. Já sabia. Já sabia. Então dá uma voltinha pro Brasil. Olha ela. Obrigada, meu amor. Então, o que eu quis dizer com o segundo strike é que Lucas já vacilou comigo antes em relação à fidelidade no casamento. E ele sabia que se fizesse de novo não teria perdão. Sim, foi sobre isso sim. Inclusive, se eu não me engano, porque eu não quero ver o vídeo, procurar o vídeo, eles, na hora lá, usam o termo se safou. Você já fez isso antes e se safou, alguma coisa assim. Que é o fato de eu ter perdoado ele. Então, ele usa o fato de eu ter perdoado ele, de a gente ter feito anos de terapia de casal, anos de terapia individual cada um, como o ato de se safar. Olha que bonitinho. E a nossa torcida vai pra quem? Via do Brasil, do Brasil, Via Via! Você ia estar lá, não ia nem ver que eu bloqueei. Ai, que loucura. Meu Deus, como foi que você veio parar? Mira, Bruna. Prazer, Bruna. Prazer. Menino Rogério. Muitíssimo boa tarde, meu povo. Estamos começando o self-service ao vivão pra você. Quarta-feira de ouro, hein? Episódio colecionador. Estamos na reta final de Big Brother. Temos muitos assuntos pra falar aqui. Pitel nos deixou ontem com 82% de voto. Que tristeza. Surpresa, né? Eu tô chocada. Eu não esperava, gente. Pitel sair pra Bia e a Alane. O que aconteceu nisso? Eu acho que a galera se equivocou. Achou que a Pitel era pra voltar pra ficar. Pra ficar, né? A Pitel ontem foi vencedora do BBB 24 com 82%, você acredita? Olha essa lavada. Não, e o coisa do Tadeu foi muito bom, eu adorei. Que ele virou pra ela e só falou dela, eu adorei. E mesmo assim, a Lani e a Bia, tipo, é pra mim. E aí, curtiram a eliminação de Pitel? O que vocês acharam disso, hein? Tivemos um bate-papo, ela descobriu tudo o que está acontecendo com o Buda e sua ex-esposa e disse, bom, não me cabe, que eles se resolvam e que tudo dê certo. Falando em Camila, uma pessoa encontrou com ela ontem e tirou algumas verdades, a gente vai falar daqui a pouco, mas eu quero pedir pra vocês, chegando, dá aquele like gostosinho que é de graça, aperta esse joinha aí que é pro YouTube pegar nossa live, entregar pra todo mundo, fala, vai assistir os meninos, que os meninos são bons. Temos recados, minha Sheila Carvalho, Sheila Mello. Ah, que legal. Ele gosta dessa piadinha. Temos recados. Amanhã a gente tem membro participando da gente na live, então vire membro pra você participar com a gente, pra você participar no grupo do WhatsApp e também no nosso churrasco de 1 milhão que tá chegando. É bem facinho, né, Gabi? É só entrar na nossa página ali do YouTube, do canal, clicar em Seja Membro. Se você tiver pelo iPhone, não aparece essa opção, só no Android pelo computador.
computador, mas é 2 segundinhos. O que também é 2 segundos, se inscrever no canal, deixar sua pergunta aí no superchat pra interagir com a gente. E também, deixar o like. É, deixar o like e também falar que a gente tá fazendo live todo dia, de segunda a sexta, no horário do almoço. E à noite, de segunda, terça, quinta e domingo. Os dias de festa a gente não faz porque não tem muito assunto. É basicamente isso, né, Lu? Muito bem, dá meu salve aqui, ó, pra minha galerinha fiel de sempre. Senhor André Luiz, Romário Damasceno, Mirelle França, Flávio da Silva, Ellen Santos, Márcia Brasil. Vem chegando, quero vocês participando hoje do Super... Tô até... Ai, a vida do sedentário é muito difícil. Essa corridinha pra cá já fiquei cansado. Mas vamos começar que hoje temos assunto. Estamos aqui com o homem, o gênio das notícias. Ele que bota medo, mas que também bota respeito. O cara que já passou por rádio, jornal, mídia impressa, televisão, internet. Hoje está brilhando também no Fofocalizando, o senhor Léo Dias. E aí, Céu? Como e aí, meninas? Tudo bem? Você gostou da plateia? Adorei! Eu não esperava esses aplausos. Então, a plateia aqui, ó. Obrigado aqui, desculpa não ter vindo antes. Ah, tudo no seu momento, né? Tudo no seu momento, certo. Você acredita em destino? Acredito sempre. Acredito que tudo na vida é na hora certa e a minha vida eu acho que é a prova disso. Tô impressionado com a sua estrutura aqui, parabéns. Tio. Muito. Parabéns. Eu acho que... Eu tava falando hoje na academia com o meu personal, né? Aí eu falei assim pra ele, eu vou lá no selfie. Ele, cara, o cara é foda, né? Aí eu falei, é. Aí ele falou assim... Cara, deu certo, né? Eu falei assim, sabe por quê, né? Ele, por quê? É o trabalho. Ele trabalha. Todo mundo que trabalha dá certo. Ah, por que a oportunidade não veio na minha vida? Moça, você trabalha. Sim. Você espera sentado. Você espera sentado a vida acontecer na sua vida? Alguém bater na sua porta com uma oportunidade incrível? Não, ele trabalha. E eu acho que, aí modéstia à parte, o que me salvou, o que me salva diariamente é o trabalho. Sim. Ah, Léo foi cancelado, Léo é odiado, Léo é isso, Léo é aquilo. Aí trabalha. Você abre todo dia no meu Instagram, tem muita notícia, tá, tem lá conteúdo. O que me salva é o conteúdo, sabe? É isso. E eu acho que a gente se identifica muito nisso, né? Nesse sentido de trabalho. Eu lembro que até estavam com a Gabi, assim, já tô indo pro meu 12º ano aí de TV, internet, tudo. Mas a Fazenda, de fato, foi um divisor de águas pra mim, tanto profissional como pessoal, de achar um sentido mesmo, de me conhecer e tal. E quando você sai de um reality, ainda mais um reality no meio da pandemia, o jeito que você sai, como as coisas acontecem, elas ditam muito como é que você vai guiar o que você vai fazer. E uma das primeiras pessoas que eu encontrei foi você, quando eu saí, que foi no Rodrigo Faro. Eu sei que você estava louco para arrancar meu couro, para me pegar de todas as formas. E eu aqui, ó, defendia, estava olhando uma pergunta e tal. E aí, quando acabou, você fez uma sequência de tweets que eu fiquei naquilo 2 dias. Eu falei, porra, é isso. Que você falou, a gente tentou e não sei o quê, mas o cara é safo, ele nasceu pra televisão e tal. E acho que aquele momento que eu saí, aquela injeção de ânimo ali que aconteceu foi muito importante. Que bom. Big Brother, vocês estão fazendo uma cobertura maluca no Fofocalizando, né? Agora, tipo, 70% do programa vocês estão falando. O que vocês estão achando dessa edição específica? Vamos lá. Nas edições anteriores, nós não podíamos falar de Big Brother. Nós éramos impedidos. Esse ano a gente conseguiu essa autorização. E isso acho que foi determinante para o programa. Uhum. Porque a gente estava ignorando o que todo o Brasil falava. Então, esse ano, agora eu vou ser sério, eu procurei me informar mais sobre Big Brother. Porque nos outros anos não fazia parte da minha rotina por eu estar no Fofocalizando. Vamos lá. Eu acho que essa edição... comparada à anterior, bem melhor. Muito. As anteriores, inclusive, eu acho que é melhor até do que a do Arthur. Tá? Sim. Acho até que é melhor do que a do Arthur. Acho que é uma edição que se aproxima muito mais de um estilo Fazenda, por ter procurado pessoas que não têm absolutamente nada a perder, diferentemente dos anos anteriores. Com pessoas mais formadas, com carreiras. Médicos, filósofos. Exatamente. Então, assim, que tem algo a perder. Ali não. São pessoas realmente endividadas. E aí, corre o risco. Corre o risco que a Fazenda sempre corre. Uhum. Que de virar o caos, né? Sim. E que fugir do padrão Globo. Eu acho que esse Big Brother fugiu do padrão Globo.
E aí, essa pergunta que fica com a gente, né? Porque o programa interviu muitas vezes agora nessas brigas, excesso de barraco, expulsa, não pode fazer isso aqui e tal. Aí, quando você vê que eles pegam um elenco que é pra flertar um pouco com isso da Fazenda, de pessoas mais reais que vão fazer acontecer, mas rola esse break. É o quê? Você acha que a Globo está aprendendo a fazer um reality agora como vocês querem ver? Ou, de fato, eles querem uma coisa mais morna porque agora virou uma indústria de marca, né? Nunca teve tanta marca como nos três últimos anos. Como é que você vê essa relação de assim, putz, o reality tem que render, tem que ter barraco, tem que ter treta, mas a gente é a Globo e a gente tem aqui 45 marcas para responder todo dia. Então assim, eles querem uma treta Nutella. É. A treta tem que ter limite, né? Então, é uma treta moderada. Então, assim, será que na fase, se o Davi estivesse na Fazenda e ele enchesse um balde de água para atacar em alguma participante, será que ele na Fazenda ele seria impedido? Nunca. A gente teve esterco na mala do moço lá esse ano passado, retrasado. Né? A Ingrid O'Hara jogou com... Porra, aí você brilhou com creme, com copo d'água. Essa é a diferença. Porque o Davi poderia tranquilamente estar na Fazenda. Sim. Lady brilharia na Fazenda muito. Muito, muito. Várias outras. A Beatriz, então, seria vencedora da Fazenda. Eu já acho que não, sabia? Acho que Rodriguinho poderia ser. Rodriguinho teria chance. Você acha o Rodriguinho? É. Por quê? Sei, eu acho que a Fazenda traz um campeão assim meio diferente, assim, sabe? De superação, eu acho. Então, a Bia Brasil... Mas eu acho que a Fazenda não traz um campeão soberbo como ele é. Ah, é verdade, ele é soberbo. Você tá entendendo? O Davi? Não, o Rodriguinho. O Rodriguinho arrogante. É soberbo, é. Que não participa, que sou maior, sou acima de vocês. Não preciso disso aqui. É verdade. Quais personalidades você destaca desse Big Brother como protagonista? Você fala, putz, o programa aconteceu por causa dessas pessoas aqui. Do que você tem observado. Davi, Fernanda, acho que é meio claro. Fernanda, ela poderia ter um papel mais de antagonista. Se ela tivesse um papel maior da grande vilã da casa e combatesse mais o Davi e não ficasse só... A Fernanda tem conteúdo, né? Sim. A Fernanda tem uma bagagem cultural. E ela não tem freio. Ela não tem freio. Ela fala o que pensa. Isso é muito chocante na televisão. Uma pessoa que fala o que pensa. Né? E com conteúdo. E fazia tempo que o Big Brother não tinha pessoas assim, né? Muito. É, a gente fala... E detalhe, desculpa te cortar. Sim. Ela não quer levantar bandeira nenhuma. Isso é muito legal. Porque o Big Brother tava chato. As edições anteriores eram muita gente querendo levantar bandeira. Querendo representar alguma coisa. Ninguém tá querendo representar nada ali. Todo mundo quer cuidar do seu. Todo mundo quer cuidar da sua dívida. Ninguém tá querendo ali. O Davi não tá querendo levantar bandeira de ninguém. Só dele. E tá tudo bem. Mas uma coisa que eu reparo, assim, antigamente o Big Brother, qualquer reality show, ele era levado muito como entretenimento. Agora parece que as pessoas elas querem buscar o sentido da vida. Não tem. E a evolução da sociedade ali dentro. Big Brother não é pra servir de aula de moral e cívica. As pessoas acham que é pra determinar o ensinamento, como a sociedade deve seguir. Não é. Será que tem volta ou vai ser assim sempre agora? As pessoas vão pegar o reality pra falar, aqui de janeiro a abril é o momento que a gente discute os problemas sociais e como as coisas acontecem. Não, acho que não tem que ser isso. Mas eu acho que a Globo quer isso. Agora, a Fazenda nunca quis isso, sabe? A Sim. Fazenda quer entretenimento. Ela quer entretenimento. A gente, muito se fala que esse ano os camarotes foram flopados, né? Nossa, o pior camarote da história. Não, mas eu acho que, mais uma vez, desculpa te cortar. Essa aqui eu acho que essa vai ser... A última. Não vai ser a última, mas... A última com bons camarotes. É, porque eu te perguntar isso, ao mesmo tempo que foi um camarote que, tipo, não quer jogar, se esconde aqui e tal. Se a gente parar pra olhar, os grandes assuntos que foram discutidos aqui fora, muito veio do Rodriguinho, Yasmin Brunet, Vanessa Camargo, Vanessa Lopes e as tretas do Bin Laden, que são 5 dos 6 camarotes. Então, assim, de alguma forma essa galera rende. E ao mesmo tempo que, enquanto você não conhece o Davi direito, você não conhece a Fernanda direito, o mais legal pro reality é o que a Luana Piovani vai falar, o que o Dado Labella vai falar. O início. Eu acho que o enredo do início é movido pelo camarote, sem dúvida nenhuma. É o encontro de Yasmin Brunet e Vanessa Lopes, com o Gabriel Medina no meio, torcendo pela Vanessa Lopes. Isso moveu o Big Brother no início, que seria um marasmo no início, sim, entendeu? Isso foi muito legal. Agora, se você pensar na carreira, quem saiu bem? Eu acho que quem saiu melhor? Acho que o Rodriguinho, como persona, porque ele estava totalmente apagado, sim, saiu melhor. Como cantor, saiu pior. Porque o que ele fez no Luciano Huck cantando foi a pá de cal na carreira dele. Como cantor, com personalidade, eu acho que até salva, sabe? Não vejo ele fazendo publicidade, não vejo ele ganhando dinheiro tão facilmente, não.
Vanessa? Então, ela saiu com um problemão. Ela saiu pior do que entrou. Pior e ficou depois, ela não conseguiu se resolver ainda. Isso é o pior. Mas é aquilo que a gente falou no programa. É, você vê essas pessoas que têm fama já, elas não sabem lidar com a crítica. É. Elas não sabem lidar com a crítica. Elas levam a crítica de uma maneira... Estou sendo cancelado, meu Deus do céu. Eu posso sair na rua. Eu não posso na rua. Vão me atacar na rua. Não, elas nem andam na rua. Isso que é muito louco, porque assim... Se sim, não é verdade? Elas não andam! Vai pra rua. Eu falei pra Vanessa, falei no programa. Faz um sopão. Um sopão. E vai distribuir na madrugada em São Paulo. Ela vai ver o que é problema. Isso é problema. Não, e se ela, se ela for pra rua, ela não vai ser cancelada. Ela vai ser abraçada, vai pedir pra tirar foto. Porque o online você não tem aqui, isso. Aqui, a vida é muito pior aqui. É. Quando você vai pra vida real, as pessoas... O que eu mais ouço dos artistas? Ai, o Léo Dias deve ser odiado, né? Amor, não vejo nada disso na rua. Não vejo nada na rua. Eu vou malhar numa academia muito... Da alta, da alta, da alta, que é uma academia que nem... Enfim. Sim. Eu passei outro dia, tinha uma obra na porta do shopping onde tem academia. A obra parou quando me viu. Que isso? Parou. Aí eu subo pra academia, quando eu chego lá, a aula de pilates com as madames parou. Léo, vem fazer foto com a gente. A aula de pilates no shopping Guatemi. Parou. Beleza, vamos lá, fiz foto. E então assim, quem disse que eu tô cansado? Quem disse que eu sou odiado? Quem acha que eu sou odiado, desculpa, é que não sai disso aqui. É. E não é meio confuso, não? Porque assim, essas pessoas que entraram são as pessoas que lidam com isso há muito mais tempo. A Vanessa Camargo, ela tem a vida exposta desde que ela era uma criança. Sim. Não é mais, não seria mais, não teria mais sentido ela ser mais preparada? Não, mas qual foi o momento de ódio, de hate que ela levou na vida? Não, tinha uma comparação com a Sandy, que uma não. Ah, bem, mas não é ódio. Eu acho que a pessoa vai mais preparada pra lidar com esse ódio talvez fosse a Yasmin Brunet. Que eu acho que saiu... Mas isso que eu falei, amor! O que ela saiu, ela entrou com uma polêmica. Uhum. Aquela que separou o Medina da mãe, que a mãe odeia. Que peitou todo mundo, o Kobe. Que é tida como louca, entendeu? Mas eu falei, mas a gente tem que entender a criação da Yasmin para a criação da Vanessa. A Yasmin não foi criada em berço de ouro? Foi, mas a mãe mandou logo para os Estados Unidos para trabalhar. Ela tem uma vida de trabalho lá fora, entendeu? Como modelo. E não era uma top model, entendeu? Então ela ralou pra caramba. Ralou pra caramba. E veio pra cá e tem uma vida normal. A Vanessa não. A Vanessa foi criada numa redoma de vidro. E assim, né? mesmo a gente vendo a péssima experiência dos camarotes nesse, mas falando sobre esse engajamento inicial, você acha que a Globo, em nome do programa funcionar, das pessoas estarem com sede, abriria a mão desse hype inicial? Tipo, vamos tirar camarote que a galera não gosta. Ou não, foi entendido que assim, a gente tem que ter a galera que vai movimentar. Mas eles não vão conseguir, eu acho que vai ter um camarote, mas não vão conseguir levar uma pessoa do tamanho de uma Vanessa Camargo. Sim. Você tá entendendo? Eu acho que vai ter que repensar. Eles não podem trazer gente que levante bandeira, como foram outros camarotes, gente querendo levantar bandeira, né? E tem que trazer gente popular. Não adianta trazer... Tem gente que entra camarote e as pessoas... O próprio Davi falou, é camarote? Da Vanessa Lopes. Ele falou... Vanessa Lopes é camarote? Mas hein, o Davi é o Brasil. Ele é a realidade brasileira. Eu acho que existem alguns alguns comentários ali que eu não acredito, que eu não acredito que ele não conheça a Juliette. Sim. Sinceramente, Débora, eu não acredito. Débora Seco, eu acredito. Sério? É que é outra geração também, né? É outra geração. Mas ele conhece a Vanessa Camargo. Ele tem 21 anos. Ele conhecia a Vanessa Camargo. Mas Vanessa Camargo é filha do Zezé. Ah. Que é outra geração. Mas eu acho que é diferente. Não Zezé, sei. Eu acho. Mas que sabe por quê? A polêmica da separação, do casamento. É. Isso tomou muito, né? Sim. E você até comentou que ela tava, no, acho que na Chapada, né? No Retiro, Paz e Amor. Não, agora. Eu fui contigo e a gente noticiou lá. E ela negou. É, eu falo, eu me aproximei do Dado, essa ida da Vanessa lá pro reality, fez com que eu me aproximasse do Dado. A gente voltou a se falar, a gente tá se falando. Eu acho que eles ainda estão juntos, mas não falam para ninguém. Uhum. E o Dado, eu acho que ele está entendendo o tamanho dele, que ele precisa hypar no universo que ele hoje ocupa. Não adianta que ele não é mais aceito pela Globo, não adianta que ele não é hypado, que ele não é querido no meio topzinho. Então, ele tem que surfar na onda que ele já está entendendo onde ele tem que ser. Fazer luta. Eu vi que ele chamou o Theo Becker, João Mas Gordo. É isso, gente. Ele está procurando alguém. Fogaça, ele desafiou Fogaça. Fogaça.
Cara, você acredita nessa que vai rolar a luta ou é só pra dar uma... Eu acredito. Com qual você acha que vai... Quem é eu acho que com o Fogaça. Ah, aquele... Que isso. E o Fogaça ia ser muito legal. Eu ia assistir muito, adoro. Você não ia? Pô! A gente torce pra quem? Pro Fogaça. Eu torço pelo Dado. Torço pelo Dado? Ah, porque eu quero ver o caos. Mas eu queria ver o Telbeck. Eu queria ver ele e Telbeck. Eu gosto da treta do... Não, o Telbeck já negou. Mas eu queria ver. Eu também. O Telbeck era muito geração passada. Essa geração atual não sabe quem é Telbeck, não. Essa edição tem sido muito criticada também na internet pela condução, né? Deixar explícito um favoritismo, de entra um famoso, dá atenção pra um, não dá atenção pra outro. Os spoilers, né? O Tadeu, às vezes o Tom da Bronca, briga com a Lady, mas não briga igual com o Davi. O que você vê de problemático, assim, na condução muito desse ano? Muito problemático. Eles viam que a semana tava fraca. Ah, vão botar... Foram vários erros da produção esse ano. Eu acho que é um ano de repensar. O poder do Boninho está interferindo no programa. Para o lado negativo. Lado negativo. Está interferindo de maneira negativa no programa. Ele se acha o todo poderoso. E aí ele acha, vou botar um participante, um argentino, para conquistar as mulheres. Conquistar mulheres? Em pleno 2024 você vai querer conquistar mulher num reality show? Como é que é isso? As mulheres estão lá prontas para ser conquistadas, é isso? E mesmo que isso aconteceu em outros, né? Não precisava ser... Eles... Exato, você não pode falar, verbalizar. Vou botar um participante argentino. Acabou. O que vai acontecer com ele? Aí seria legal. Se vai conquistar, se não vai conquistar, se ele vai ser conquistado, isso não importa. O que ele vai fazer lá dentro? O que ele vai fazer lá dentro? Só que ele erra no falar. O Boninho quer ser mais famoso que os Big Brothers. A coisa de postar ali o... E ele quer ser o cara que vai anunciar. A Globo parece que virou secundária, sabe? O programa é do Boninho, não é da Globo. E fica feio isso. Pois bem, então só voltando. Foi um erro botar a Sabrina Sato. Pra entrar na casa. Um erro. Mas uma coisa que você falou... Eu acho que ela tava com ponto. Então, isso que eu não tinha me ligado. Você falou do ponto. Então, assim, a partir do momento que tem uma direção ali, essa coisa dela falar com um, não falar com outro, é uma coisa que é a direção. Tinha não, acho aval, que eles não perceberam. Deixou passar a batida. Uma coisa que o Boninho até postou um tempo desse, acho que foi em relação ao Buda, que ele falou, eu queria fazer tal coisa, mas a minha equipe me barrou. E foi a primeira vez que a gente, como audiência... Era de avisar da Camila. Ele queria avisar lá que ela não quis gravar o vídeo, aí ele postou, falou, minha equipe não deixou eu fazer. E foi a primeira vez que a gente, como público, falou, como assim, Boninho, foi barrado? Você acha que nessas próximas edições pode haver uma interferência maior de, tipo assim, aqui a gente manda, isso aqui você... Como é que você vê o futuro do Boninho e do Tadeu no Big Brother? O Tadeu, eu acho que ele não tem uma função ali além de apresentar. É essa a função dele. Eu acho que o Boninho que precisa, assim, parar de interferir no jogo. Ele tá interferindo demais no jogo, sabe? E isso tá deixando a surpresa de lado. A gente tem mais surpresa. O que resta acontecer? A única surpresa é saber quem vai sair essa semana. Só. Porque a gente já sabe nem tudo. Nem isso. Agora para não sabe. Não, mas tipo, antes do paredão ser formado. Eu acho que você tá entendendo? Antes do paredão ser formado, sabe qual vai ser o paredão para saber quem vai sair? Porque nem esperar o resultado a gente precisa mais. Sim. Nem a tática que eles fizeram de CPF, de votos com uma igualdade maior. Enfim, nada mais. Tudo perdeu a graça. Por causa das intervenções. Porque se lá dentro não ficasse claro que o Davi ia ganhar... Porque eles sabem lá dentro. Sim. O Buda ontem estava falando isso. É porque a gente aqui precisa se questionar. Porque assim, eu sei que não vou vencer. Eu sei que não vou ganhar. Mas eu quero saber como eu estou sendo lá. Porque o jogo é um jogo de julgamento do olhar do outro. O jogo ali é como eu sou julgado pelo olhar externo. Só isso. E o Buda ontem teve uma estratégia que eu gostei muito, que ele e a Giovana, que já deram como certo a saída do BIM, falaram é o seguinte, vai ficar nós aqui. A gente é bom de prova. Porque cada um ganhou 3. Falou, quem ganhar, indica o outro. Pra essa galera se votar e ter alguma coisa diferente aqui. Então eles já combinaram isso. Se o Buda ou a Giovana ganharem, o próximo líder um vai mandar o outro pra eles terem que se votar. Nossa, e ter alguma... Que péssimo isso. Que péssimo. Mas sim, pra ter alguma emoção, né? Pra gente ver a briga antes do G5. E eu acho que a única coisa que a gente não sabe desse Big Brother é o terceiro lugar. Só. Que acho que a segunda é Bia? Eu acho que o primeiro é Davi, segundo Bia, o terceiro a gente não sabe se é Matheus, se é Alane. Meu povo, estamos só começando aqui. É o seguinte, quero pedir pra você dar o seu like. E agora, vamos ver torcidômetro. Vamos ver se a gente é surpreso aqui. Aquele momento que você manda, ó, solta aí. Desculpa, tá falando aqui, tá? Não tô te falando, Thaís é sósia, não, tá? É meu diretor que tá aqui, ó. Cadê você pra almoçarmos? Esquilo, calma aí que a gente já libera o homem. Esquilo, eu tô aqui com o selfie, manda beijo. Fala, Esquilo, um abraço. Tá bombando o programa, hein? Beijo pra Cariúcha. Tá bom? Funcionária do mês. Por favor, Léo. Boa!
Foi ele que deu oportunidade pra Cariúcha. Investe, que a menina tem talento, tem carisma, representa o povo e briga com o Léo Dias, que poucas pessoas têm essa coragem. É verdade. Ó, torcidômetro aqui, estão mandando Fênix, que é o emoji da... Ah, seu emoji aqui, ó, da Deza. Fala aí, cadê os carrinhos do Davi, a Loba, meu povo vem chegando, quem não é inscrito no canal, se inscreva e pode mandar superchat aqui pra sua pergunta. Outra coisa que repercute muito, você citou aí da Thaís Versosa, é esse pós-BBB, né? É. Que aí ficou aquela coisa de ter a Thaís Vadigam, mas depois tinha a coisa do Luciano Huck, que aí surgiu o fenômeno Dona Deia, que depois apagaram de novo. E aí Ana Maria Braga também, que é um outro momento, a gente fala, puta, acho que ela não assiste o programa. Aí, como é que você vê essa rotina dos Big Brothers pós? Tirar a Dona Deia foi uma boa solução? Tirar a Dona Deia? Tirar os Big Brothers de os eliminados de enfrentar não, ela. Não acho. Eu acho o seguinte... O problema não é o pós-Big Brother deles passarem por uma crítica, né? Crítica que todos precisam passar. O problema, mais uma vez, são os diferentes tratamentos. Uhum. Esse é o problema. Quer todo mundo ser massacrado? Beleza, mas avisa que todo mundo vai ser massacrado. Todo mundo vai ser questionado por suas falas lá dentro. Beleza, mas tem que ser igual pra todo mundo. Não pra camarote, pra pipoca. Você não pode tratar um camarote de uma maneira e um pipoca só porque não é conhecido de outra maneira. Só porque... E aí fica feio. Fica feio pra Globo. Porque mostra que o tratamento é diferente. Porque é diferente. Desculpa. Você acha que isso tá incomodado? E aliás, a gente deveria também ter falado aqui sobre aquele corte que viralizou, que logo quando a Vanessa foi expulsa, dela falou assim, ah, eu preciso mandar sinais... Alguém me... Você lembra disso? Sim. Como é que era o negócio? Que era tipo, vão me... Se eu tiver muito errado aqui, vão me tirar. É, assim. Exatamente. Isso ficou feio. E aí a própria Yasmin não sabia, não estava entendendo. Por quê? Uma coisa está certa, a Yasmin queria muito estar no Big Brother. Sim. A impressão que eu tinha é que a Yasmin pediu para ir para o Big Brother. E que a Vanessa foi chamada para ir para o Big Brother. E você sabe que isso acontece há 3 anos que ela tenta ir. A Yasmin. A Vanessa. A Vanessa. A Vanessa. Tenta ir há 3 anos? Por quê? No primeiro ano ela não foi porque o Marcos Boas falou que não ia deixar. Não ia deixar, não. Sugeriu e falou, cara, somos casados, eu não quero que você se exponha dessa maneira. O Marcos Boas que é um mega empresário. Mega empresário. Não é que ele não deixou. Então ele, não, ele disse que seria ruim pro casamento. Sim. Né? No segundo ano aconteceu uma coisa ali que ela não pôde ir. Porque ela tava, e ela tava certa pra ir. Em dezembro aconteceu uma coisa lá dela com o Dado, que eu não posso também falar aqui. Sim. E aí no ano seguinte ela foi. Entendeu? A Yasmin não. Yasmin lutava muito pra ir. A Yasmin tentava muito ir. Então o tratamento já é diferente lá dentro. Não, e a gente esperava muito da Yasmin. Por ela querer, por ela... Ela sempre mostrou. A gente viu que ela queria estar lá e do nada ela... Mas eu acho mas que também... Mas ela não entregou nada? Nada, não falaria nada. Mas eu esperava muito mais. Mas é que eu acho que isso está justamente na imagem que a gente cria da pessoa pela rede social. Ser. E aí quando você vê ela na realidade. Então assim, tudo que a gente tinha da Yasmin era corte. Claro. Quando você vê na real, às vezes a realidade dela é essa do Big Brother. Ela não é essa pessoa coisa, exclusiva. A mesma coisa se eu for para um reality show, as pessoas vão achar o quê? Que eu vou causar. Mas eu sou super tranquilo, não sou? É. Você não iria, não? Já te chamaram? Não. Ninguém é maluco. Acho que é muito problemático me colocar no reality show. Pro reality show? Pro reality, pra emissora. Né? Nunca tive nenhum convite, nem Big Brother, nem Fazenda. Mas se for convidado, chama a gente, que a gente cuida das redes sociais. Não, tudo bem, mas não, assim... Não, Léo, fica tranquilo. Se você for cancelado, se tem alguém aqui que não larga a sua mão, sou eu. Mentira! Essa aqui abraçou... Porque você sabe que eu já fui cancelado algumas vezes. E várias pessoas já largaram minha mão. Fica tranquilo. Funcionários meus. Aqui, sabe? Aqui não. Eu fico... Porque assim, eu fico... Quando acontece alguma coisa assim, você... tem pessoas que você trata, você divulga um trabalho, você faz isso. Quando acontece uma polêmica, essas pessoas também fogem. Já teve... E eu acho que você, por trabalhar nisso há muito tempo, você já espera um pouco esse posicionamento das pessoas. Uhum. Mas teve... Já teve caso de surpreender? Falou, essa pessoa eu não imaginava que ia ser tão... Tão midiática assim. Queria largar minha mão por... Ah, tem. Tem gente que já passou por BO, que eu já socorri, e quando eu passei pelo meu BO, largou minha mão. Falei, ué, mas você? Você? E aí a pessoa explica... Casada como... com quem você é? Abandonou minha mão? Eu falei, então tá, vai lá. Segue tua vida, mas não conte mais comigo. Entrou porque o mundo geladeira. Dá voltas também, né? Uma coisa desse Big Brother que a gente repercutiu aqui no dia, você apareceu na fanfic BBB. Lá teve um VT que colocaram você entrevistando alguém. Você viu isso?
Aquele quadro que mostra algumas coisas de fora. Ah, sim, foi a Tati Quebra Barraco. Foi. E é uma coisa que a gente percebe nesses últimos tempos, assim, da Globo um pouco mais aberta disso, de falar de Sônia Abrão, de falar de você, de mostrar e tal. Como é que você vê esse movimento de emissora flertando com outras emissoras? Assim, você acha que é uma coisa natural? Estão entendendo que, tipo, se a gente não se juntar aqui e tentar fazer uma coisa que já é como as pessoas crescem na internet, então você tem ali o Carlinhos Maia que faz a collab com o outro, que faz com o outro, a Virgínia que tá ali e tal. Como é que você vê esse movimento da TV? De tirar aquela coisa de a gente é concorrente até a morte, ninguém aparece. Eu acho que eu ainda tenho vários poréns, sabe? A Sônia Abrão não mais. A Sônia Abrão não precisa provar mais nada pra ninguém, sabe? A história dela da televisão já está escrita, ela é um ícone da televisão e eu ainda não, né? Eu ainda tenho que traçar uma história ainda, fazer a minha história na televisão. Eu acho que precisa por isso. Mas daqui a uns 20 anos eu acho que a Globo me aceita. Mas você tem vontade para a Globo? Não, vontade não. Mas se me chamasse para um reality show, eu acho que fazendo eu vou quando eu estiver em decadência. Aí eu vou. Olha, entendi. Tá tudo bem. Mas assim, tem. Mas o Big Brother eu iria. Mas eu acho que eles não me chamariam. Mas Big Brother causa muito problema lá dentro. Mas assim, a decadência. E se eu falasse uma vez, qualquer comentário que eu fiz. Bêbado, então, eu esqueço tudo. O problema é beber. Aí não ia poder beber. Hã? Aí não ia poder beber. Não, mas eu te falo uma coisa. Mas falar uma coisa, a audiência seria garantida, sim, né? Não, mas o que ia ter de famoso com isso aqui que não passava nada? Ali não, imagina você falando da gente. Ele falou meu nome? Tira. Pega o print, grava agora. Mas isso que você falou de decadência... Mas eu ia ter que me comprometer a não falar o nome de ninguém. E não vai dar pra segurar, né? Porque lá a cachaça não dá. Não dá não. Imagina não? O Big Day ano que vem. Aí aparece... Oi, gente, sou Léo Dias. Eu tô aqui. Nascido, criado no Rio de Janeiro. Tô aqui, bro. Mas isso que você falou até da decadência, assim, é relativo porque, por exemplo, a gente tem até uma pessoa, vou falar de gente que tá próxima. A gente falou da Vanessa, que entrou no maior reality do Brasil e um dos maiores do mundo. E tá ali naquele momento sumida, ali reclusa. E a gente tem a Cariúcha que saiu muito cancelada numa fazenda e tá em TV aberta no seu auge ali. Então você não acha que é muito mais sobre o que você faz e como você conduz o que o reality em si? Que uma pessoa ela pode fazer da fazenda uma limonada e pode fazer do Big Brother um fracasso. Nossa, sim. Se a Cariúcha tivesse sido cancelada no Big Brother, eu acho que ela não teria uma sobrevida. Sim. Você entende? Concordo. A proporção? É. Você cancela na Fazenda, tem uma proporção. E outra coisa, ela foi cancelada pelas falas dela, mas ela não foi. Acho que tem uns pontos cruciais, sabe? Que nesse ponto você não pode. Sabe? Hoje em dia a gente não aceita mais gente racista. Hoje não aceita mais. Ela não foi racista. Ela brigou com as suas favoritas. É. Brigou com a Raquel, brigou com o Lucas. Eu insisto nisso, que ela foi homofóbica. Cariúcha. Acho. Ela diz que defende os gays, concordo que ela defende os gays, mas ela foi homofóbica nas falas dela, acusando o outro lá de ser gay. Lave a sua boca pra falar de homofobia. Mais gente que defende os gays sou eu. Porque, nesse assim, país. Se você chamar alguém de putinha safada, desculpa. É, aí, ó, esquilo. Hoje tem treta ao vivo, hein? Tamo Cariúcha, né? Desculpa, mas eu já falei. Daqui a pouco ela liga. Léo, que isso, ó? Que isso, ó? Eu tô errado, não? Se chamar alguém de putinha safada, você chamando de quê? De tudo. Além de viado. É que ela falou um monte de coisa. Muito. Mas putinha safada era muito forte. É que acho que o que pegou foi um pouco da ameaça, né? Vou contar, não vou contar. Vou contar, é não vou isso. Contar. Foi isso. É isso, isso é péssimo. Se o cara quer viver no armário, deixa ele viver no armário, porra. Sabe? Quem é você, né? É. Pra quem tirar é você, alguém. E assim, mano, parece que é algo negativo, né? Sim, exato. Eu vou contar o crime que você cometeu. Não, mas não é crime ser viado. Você tá entendendo? O cara só quer ser viado com o tia dele quietinho. Então deixa. E é o que muita gente fala. Eu tô falando de ninguém não, gente. Não, é. Eu tô sim, não, não. No geral. No geral. No geral. Acho que o Lucas fala isso. Falou do reality.doc também. Não precisa falar o que você é. Você não fala que você é hétero. Você não fala que... Não precisa ficar também falando, gente. Deixa o povo. Exatamente. Chata. Eu acho que a gente vai evoluir como sociedade quando os xingamentos mudarem. Sim. Quando você xingar um homem, não é xingar de viado. Porque xingar de viado não é xingamento, brother. Mas é uma coisa que... Porque viado não é xingamento. Chamar uma mulher de puta, não. Ela dá pra quem ela quiser. Exato. Você tá entendendo? Não é por isso que ela é puta. E se for uma profissão, é uma profissão honesta também. E até uma coisa que eu... Pelo que eu percebo, acho que até na sua linha editorial ali, não é o ponto que você toca. Essa curiosidade gigante que você tem na sexualidade do outro. Mas eu parei com isso há muitos anos. Porque as pessoas querem, né, saber. Eu parei com isso há muitos anos. A gente, outro dia, recebeu uma DM... Ah, eu quero vender uma informação. Sobre o quê, querida? Um ator casado que tá tendo um caso com um garoto. Eu falei, você acha que eu vou pagar por isso, minha querida? Fala sério. Vai com a tua informação pra puta que te pariu.
Hoje é um tipo de notícia que não vale. Eu nem saber quem era. Sabe? Eu nem tinha curiosidade de saber quem era. Porque esse comportamento que eu tive há, tipo, 10 anos atrás, estimulava o preconceito, sabe? Uhum. E aí eu, pô, tem que mudar a atitude. Por que você acha que as pessoas têm tanta curiosidade na sexualidade do outro? Mas é normal. O Caetano já cantava. Todo mundo quer saber com quem você se deita. Eu acho que não é com a sexualidade. É com quem você tá dormindo. É só isso. Ah. Então não importa se é homem, se é mulher. Você tem sabe com quem você vai pra cama. É normal, né? Não é normal. Eu acho que... Quem não quer saber com quem a outra tá transando? Né? No caso, é a mulher. Mas é com quem a outra tá transando. É o tipo de fofoca que as pessoas mais querem saber. Claro, não. Acho que quando tem a palavra-chave pra dar clique, sabe qual é? Traição. Traição. Traição, meu amor. E aí o site derruba de audiência. E traição tem sido um tema frequente em reality show, né? Separação dá clique, mais clique do que novo romance. É traição, separação e quem tá se pegando. É desgraça, né? Só a galera gosta da desgraceira. Você esteve com a ex-mulher do Budão. Anteontem, eu vi você falando que você mudou de opinião sobre ela. O que você achou dessa entrevista? Eu mudei de opinião sobre ela. Eu antes achava que ela tava curtindo pra caramba o momento. Uhul! E o que também não estaria errado. Não estaria errado. Mas ela não tá curtindo. Você acha que ela tá sofrendo ali com tudo isso? E eu soube de algumas coisas que... Me fizeram ainda mais melhorar minha opinião sobre ela. Porque assim, surgem muitas propostas financeiras. Uhum. E ela não está aceitando tudo. Ainda mais nesses novos famosos, ela recusou várias propostas de joguinhos, tigrinho. Eu falei, opa, não aceitou o tigrinho. Legal, hein? Porque isso é dinheiro fácil, sim, né? Vocês sabem o que eu tô falando, tigrinho, né? Sim. Vocês sabem. Que é aquele joguinho do tigre. Sobe o foguete, vira tigre, vira catraca. E ali é dinheiro fácil. Ela não aceitou. Você acha que ela vai pra algum reality show? Tenho certeza. Ela está na fazenda. Pulou a grande conquista. Certeza absoluta. Mulher, pegue todo mundo lá dentro. Faça o que eu não consegui fazer, que é a tal da surubaia. Joguei. Vai. Cara, mas não é dela. Não é dela. Mas eu tenho certeza que a Camila está na fazenda. Tenho certeza. Acho que vai dar bom, né? Não vou falar do que eu sei, não, mas... Tá, você acha que rende? Acho que rende muito. A Fazenda, ela pega os personagens que estão bombando no ano. Sim. É? Ano passado, quem foi? Foi a Cariúcha, bombou muito. Cariúcha bombou, o Lucas. A Juju bombou. O Lucas bombou. E esse ano, tem quem mais além dela? Quem tem além do... Um personagem fora que surgiu na mídia. Até agora foi ela. É, né? O que tem aí de fazer? Chat, se tiver alguém, podem mandar aqui. Vocês estão mandando muita pergunta, mas podem mandar aqui. Pede, pessoal, sugestões para quem vai estar na Fazenda esse ano. Quem vocês querem ver na Fazenda? Quem vocês acham que pode ir? Pode mandar aqui. A gente tem uma teoria, Léo. Tem pergunta aí, gente? A gente queria que acontecesse o Buda ir para uma final ali do Big Brother. A Camila já está confinada para a Grande Conquista. Vai para a final da Grande Conquista. Quando ela sai... Ele está na Fazenda, quando ele sai da Fazenda, ela já está nas férias com ele. E aí, ele só se encontra o ano que vem. Elas são maquiavélicas. Essa teoria do Lucas, olha que simulado. É que eu vou falar com a delas para dar uma dividida, né? Eu tenho que equilibrar um pouco. Mas ele só se encontra o ano que vem na minha teoria. Não, eu acho que... Não, Grande Conquista, ela merece coisa melhor. Ninguém merece passar pela Grande Conquista. Mas né, ele tava só lá outra coisa. Mas é um programa legal. É pra quem quer passar por um... Então vai. Não, já vivi, já. Não. Ele vai pra ilha. Não, desculpa. Grande Conquista não é legal, não. Ó, estou falando... Eu não acho legal você conviver numa 100 pessoas. Não acho legal você ter um cachê de 3 mil reais. Não acho. Você ir pra um reality show ganhar 3 mil reais é bem maior que o seu salário, tá? Mas assim, bem maior. Mas assim, pelo lado do desafio, você não gosta de Round 6, daqueles Netflix agora? Não, que bota não curte? Não curto. O que você gosta de assistir? Eu gosto de assistir, eu assisti aquele reality da Fernanda Souza que eu amei. Bom, aliás, com a sogra. Amei. Nossa, eu amei também. Amei. Eu tô assistindo um sobre o machistas lá da Netflix, do espanhol. É uma série. Eu... O que mais? Há uns anos atrás, eu tô louco pra chegar a nova temporada do The Crown, que eu adoro. Adoro The Crown. Você falou do Ilhados com a Sogra. Você acha que essa dinâmica de colocar ali o genro e a sogra também ajudou a inspirar o Big Brother a fazer uma edição só de dupla? Acho que não tinha pensado nisso. Agora que eu tô pensando nisso. Graças a você. Mas eu acho que essa edição de duplas vai funcionar muito. Foi aquilo que a gente tava falando agora antes de entrar no ar. Da liga que deu entre mim e a Cariúcha. Sim. Que é isso. O Tom não vive sem o Jerry. Dupla é gato e rato, né? É?
O que seria do Tom sem o Jerry? O que seria do gordo sem o magro? Nada. E dupla na TV tem que ser uma coisa... Tem que ser muito explícito o papel de cada um. É. Quem vai bater, quem vai assoprar, como é que se reveza. Porque uma são hora duas pessoas ruim. Pensando... Quando é amigo, uma hora dá ruim. É. Até o... Quando foi a Ana Clara com o pai, aquelas tretas deles dois, e aqui tipo aquela coisa... Não se meta. Não se meta, porque é pai brigando com a filha. Você não vai brigar com briga de dois amigos. Porque se meter, os dois brigam com você. Isso é muito bom. Você não tá entendendo? A gente tava até pensando no que é igual... Desculpa de contar o nome. É igual a Cariúcha. Tem horas que eu odeio a Cariúcha. Outro dia me ligou o Erlan. O Erlan é um jornalista lá de... Erlan Bastos. Erlan Bastos. Sei. Então, Léo, eu tenho um print aqui você falando mal da Cariúcha. Eu falei, jura? Qual a novidade? Eu falo mal dela mesmo. Ela tá insuportável. Eu outro dia dei um esporro nela no camarim. Que ela começou a chorar. Ai, Deus. Ela chorou. Eu falei, não chora porque eu que aí me pega no coração. Não, que aí é jogar baixo. É, eu não, joga de igual pra igual. Vitimismo sabe? Não dá. Não dá. Eu odeio. Porque eu bloqueei ela. Eu bloqueei ela no Instagram e bloqueei no Qual que foi a treta? Ah, não vou falar aqui, mas ela. Sabe qual é o problema dela? Levar o assunto pessoal pra televisão. Ah. A discussão tem que ser de ideias. Imagina se eu começo a falar, porque você fez isso aquele dia, porque você. Na televisão? É. Você tá entendendo? Vamos debater aqui sobre a ideia, sobre o Big Brother. Não entra a questão, pessoal, porque você faz isso, porque você não vale nada. Porra! Você acha que foi esse tipo de coisa que acabou com aquele primeiro formato do Fofocalizando, que era você, Lívia, Mara e companhia? Porque ali funcionava muito aquela coisa de um pega o outro e você quer ver quem vai brigar com quem e tal. Só que chegou no momento que eles olhavam e todo mundo se odeia, né? Que era muita gente que não se gostava. Sim. Né? E tinha outra questão, que teve uma briga externa que foi de novo... Eu era muito amigo da Lívia, depois de certo momento não fiquei mais. A Mara com aquele moralismo, sabe? Um moralismo que não. Que tudo ela remetia a Deus. E quando você remete, coloca Deus num programa de fofoca, você perde. Você perde a narrativa. Você fala, pô, como é que eu vou discutir com uma mulher que ela tá botando tudo Deus aqui? Deus é um senhor máximo, não tem que entrar num programa de fofoca. Sim. Enfim, eu acho que aquele programa deu ruim. Que era muito verdadeiro. Não é que o programa não seja verdadeiro, é que assim, as pessoas não sabiam separar. Sim. Sabe? Não leve. Não leve aquela música do Lulu Santos, não leve o personagem pra cama, pode acabar sendo fatal. Foi isso. Foi fatal pro programa, porque todo mundo levou o personagem pra cama. Você tá gostando da Lívia na Globo? Tô. Eu fiquei surpreso quando eu vi. Falei, caraca. Tipo, eu sinto saudade da Lívia. Ela é muito SBT, né? Tipo, eu sinto saudade da Lívia Andrade. A Lívia Andrade, que fala a voz do corintiano, a voz do povo, a voz da Zona Norte, daqui de São Paulo. Maloqueira. Maloqueira. Eu acho que tá uma Lívia gourmetizada. Eu sinto saudade dessa Lívia, barraqueira. E você acha que... Não barraqueira, mas verdadeira, sabe? Mas tudo bem, ela quer se moldar o padrão Globo. Tá tudo ótimo. Você acha que a Globo gourmetiza muitas pessoas? Você tem que ser gourmetizado pra estar ali dentro? Eu acho que ela quis ser. Entendi. Porque a Dona Déia não é gourmetizada. E se a gente for pensar, a Dona Déia é gourmetizada? Não. Não. É. Ela fala o que o povo quer falar. Exatamente. E aí, principalmente a dona de casa. A gente tava voltando aqui no... Ó, quem tiver pergunta, pode mandar que a gente vai fazer superchat. Tem bastante aí, né? Tem um aqui que eu acho que encaixa bem com esse momento. Pode falar. Que o Rafa Bons mandou aqui pra gente. Léo, o que você achou das falas da senhora Paula Sininho? Ela tem que aceitar que tá na geladeira. É o Brasil do Brasil. A Sininho de e Paula. E aí chegou... Ah! Que falou sobre a Bia. E aí chegou um chat falando assim, que muita gente fica na geladeira. A Sininho de Paula fala de gente louca, gente. Não pode falar de gente louca. Você conhece o Sininho de Paula? Vamos mudar de assunto. Tá, próximo. Vai na Aldo Combo Superchat aí. Tá, a Valdineia mandou. Gente, eu sou de comunidade, tenho um filho de 20 anos, não sabe quem é Débora Seco e nem a Fernanda Montenegro. É isso! E triste? É, mas é a verdade. Agora Neymar todo mundo sabe, o mundo tá assim. Mas é isso, mas quem... Os velhos, eu tô ficando velho, eu sou assim. Porque na minha época... Não, gente. O novo sempre vem. Já dizia a Elis Regina... A gente vai contestar o novo, eles que vão ditar a regra daí do mundo. A gente tem que se adequar a eles, não eles se adequarem a gente. Agora, é normal, a Débora Seco, a era das novelas acabou. A Débora Seco fazia sucesso na era que as novelas faziam sucesso. As novelas não fazem mais sucesso, né? Quem vê novela hoje é só pessoas de mais idade. Entrando nessa... Tô errado? Não.
entrando nessa pergunta, a gente vê muito que, assim, hoje... Queria mais água. Tem aqui. Ah, tem aqui. Hoje você fazer só música, ou você fazer só novela, ou você fazer só teatro, é um caminho que dá, funciona, mas ele é muito mais trabalhoso. Então a gente vê que as pessoas, os famosos, eles precisam criar uma persona na internet. Então você tem que falar da sua vida pessoal, você tem que expor alguma coisa, você tem que estar ali, você tem que causar uma polêmica e tal. Quem são as pessoas que você destaca, assim, que você vê fazendo isso brilhante? Você fala, puta, essa aqui sabe ser artista e estar em alta sem apelar. Eu quero saber. Que é o seguinte, eu não acho que a pessoa que é artista tem que estar aparecendo na internet. Você acha que não tem? Eu gosto de atriz que a gente não sabe nada da vida dela. Eu acho ela legal. Porra, a mulher é foda, hein? Mas eu não sei nem com que ela é casada. Não sei que ela gosta, se ela gosta de homem, se ela gosta de mulher. O negócio é dela na televisão. Isso faz o artista, para mim, ser mais artista. Mas a grana hoje não tá na internet. Colin, porra, a mulher é foda, sabe? Tá falando de grana. É, porque assim, hoje ainda mais que não tem mais aquele contrato grande que você fica ali ganhando 200 pau pra fazer uma novela a cada 3 anos. Se a pessoa acaba a obra dela, ela só vai ser chamada daqui a 2 anos. Mas aí a questão é a opção de vida. Eu acho que a gente hoje separou muito bem. Antigamente era tudo muito misturado. A celebridade era a mulher que tava na televisão, que tava na novela da Globo. Hoje não mais. A celebridade é aquela que tá disposta a mostrar a sua vida. Não, é a mulher que tá na novela da Globo. E eu te perguntar se existe uma diferença. Hoje isso tudo misturou entre celebridade e subcelebridade. Ou é tudo a mesma coisa? Não, é a mesma coisa. Eu acho que é momento de carreira, sabe? Hoje você é sub, hoje você tá celebrity. É. Tem gente que acha... Vamos botar Jojo Todinho. Ela é sub ou é celebridade? Ela tá na Globo. É sub. Ela foi campeã da Fazenda. É celebridade? Você tá entendendo? Então, assim, eu acho que a Jojo é celebridade, não é sub. Porque, pra mim, a sub tem um ranço de, tipo, uma busca louca pela fama. É esse o ranço que me passa. Alguém tá loucamente em busca da fama. E que não sabe ter o que administrar o que tem, sabe? A Jojo não. Eu não vejo a Jojo buscando a fama. Você acha que tudo, assim, não só o caso dela isolado, mas pensando assim, a gente sabe que tem pessoas hoje que você sabe melhor do que ninguém. Você botou ali, vai dar clique, as pessoas querem saber, querem engajar e tal. Você acha que tem pessoas que realmente têm esse magnetismo de todo mundo quer saber da vida, ou muitas pessoas entenderam que isso funciona, então eu tenho que estar sempre em polêmica para ser assunto? Não, acho que tudo é na vida, são fases. Tem gente que está numa fase boa, tem gente que não está numa fase. Quando você se separa, você está numa fase que vai dar clique. Depois que ameniza, depois do seu casamento, depois... Uma pessoa, Tony Ramos, porra, não vai dar clique. Mas vai discutir o tamanho da fama do Tony Ramos? Porra, é o Tony Ramos, brother. Eu sei que ele é casado há uns 80 anos. Eu sei que ele tem uma vida tranquila. Mas é o maior ator desse Brasil que trata melhor todo mundo. Eu não vou questionar isso. Agora, vai dar clique? Não vai dar clique. Infelizmente, o que dá clique é o momento. O Neymar dá clique? Dá, mas depende do momento do Neymar, sabe? Quando tem uma polêmica, quando tem uma gravidez, quando tem um nascimento, é o momento mais forte. Mas normalmente ele dá polêmica. Mas também a gente tem que entender que a vida útil como jogador do Neymar não vai durar muito tempo, como a vida de jogador não dura. É normal. Então assim, tudo na vida são fases. Eu acho que o grande desafio da celebridade é estender sua permanência. E eu acho que aí a gente pode ressaltar a Débora Seco. Eu acho que é assim, ela faz novela? Faz novela. Mas ela já percebeu que não é através da novela que ela vai dar permanência à fama dela. Que ela tem que estar em outros lugares também. E ela já entendeu que ela é um produto da internet. Quem que são as celebridades que mais dão clique hoje pra você? Virgínia. Carlinhos dá muito. Jojo dá muito. Quem mais? Neymar dá um pouquinho. E eu acho que tem muito do meu público, sabe? Uhum, que já sabe que vai ter algo sobre... Entrando... Gustavo. Gustavo Lima. Gustavo dá muito. Ó, Chico Barney mandou uma sugestão aqui do nome de Fazenda. Falou Eliana tá na Fazenda. Chico Barney está assistindo a gente. Um abraço. Sugeriu Eliana na Fazenda. Participando. Ai, Chico! Seria bom? Eu acho que o Chico Barney na Fazenda seria legal. Mas ele fez uma dinâmica lá e eu vi uma foto dele e a gente queria resgatar, que ele tava assim, ó, sofrendo. Ele na mesa, da, ele ficou um dia numa experiência lá. Igual você foi uma vez lá com os jornalistas. Mas eu briguei lá dentro, lembra? Eu briguei com o Eric Ricarte. O
Que também não é difícil, obrigado. Foi encostando em mim, ele já dizia que... Ele é biscoiteiro. Eu falei, não encosta em mim! Eliana, a saída dela do SBT foi uma surpresa pra você? Pra todo mundo, né, amor? Sério? Pra todo mundo, inclusive no SBT. E foi do nada? Pra gente, sim. Eu acho que internamente, não. Já tinha um... Porque eu vi que muita gente falou... Porque o contrato dela ia terminar esse ano. Ah, ela só antecipou. Não, e aí tava no momento da negociação. Então, lá dentro, acho que houve ruídos. Ou houve desacordos. É uma impressão minha, mas não é nada oficial. Ela vai pra Globo? Acho que vai, né? Acho que vai. Muito, eu vi falando sobre então, ela foi essa informação que a gente pro Saia Justa, com a então, Xuxa foi essa informação Eliana. Que eu dei. Eu não dei Xuxa Eliana. Mas a informação que nós recebemos foi que a estreia do novo formato do Saia Justa seria para junho, justamente no mês da saída da Eliana. Então, são fatos coincidentes. Então, assim, a Astrid saiu, a Astrid Fontenelle, grande apresentadora, ela já tinha deixado, já deixou há algum tempo o Saia Justa, mas não tem formato ainda. E a Eliana sairia. Agora, aí quando me remeteu também aquela série do Fantástico feita pela Angélica... Da 50 mais. É. Aquilo ali tem muito cara de GNT também. Uhum. Aquilo ali tem muito cara de Saia Justa. E o melhor formato, na minha opinião, Xuxa, Eliana e Angélica. São os três ícones da nossa infância. Da nossa, eu digo minha, né? Não da sua. Não, da minha foi um pouco também. As três. Perpetuaram. Só que momentos... Não, diferentes. Quando elas foram no Criança e Esperança, eu fiquei emocionadíssima. Ficou? Mas então, imagina elas discutindo sobre... Tudo. O feminismo, nos anos 20. Eu vou amar. Mas você acha que a saída dela pro Saia Justa é um caminho parecido com o que foi feito com o Mion e com a Sabrina, de vem aqui primeiro Globoplay, Multishow e canais fechados para depois vir algo com TV aberta? Não tem dúvida. A Sabrina, acho que ela vai ficar nisso. Acho que ela vai ficar fazendo participação nos programas. Acho que ela não vai ter um programa dela. Acho que não. Acho que nem ela quer. Né? A Sabrina é um produto... A Sabrina é um dos poucas celebridades... que eu diria que ela vai da classe D à classe A. É uma das poucas. Ela frequenta do meia hora a GQ, sabe? Então, meia hora é um jornal popular, né? Então, assim... Carisma, né? É. E assim, e ela tem uma fala popular. Ela fala fácil. Ela não fala rebuscado. Aquele personagem... Não sei se... Acho que é personagem, né? Personagem dela de nivelar a cultura dela para todos faz com que ela seja acessível. A Sabrina é uma pessoa que ninguém tem vergonha de pedir foto. Uhum. Entendeu? Sim. Você chega. Por que abraçar a Sabrina? Sabe? É, porque ela é acessível. Sim. Não é aquele artista intocável, sabe? Aquela coisa. Ah, ah, ah. Você não imagina a Sabrina, tipo, cheia de segurança num lugar sem abraçar as pessoas. Mas a Sabrina não é essa pessoa. E eu lembro quando eu entrei no Pânico, ela tava no último ano dela, ela fazia um quadro que chamava Funk Zica da Comunidade. Toda semana ela ia em cima da comunidade, falava com o funkeiro, com o vendedor e com não sei o que. E era a mesma Sabrina se você colocava no baile da Anfar pra falar com a Gisele Bündchen. Você concorda? É isso. Ela vai do luxo ao lixo. Ah. Com a mesma facilidade, com a mesma tranquilidade, com a mesma roupa. Entendeu? Sobre o SBT aí, essa saída da Eliana, né? A gente, né, fala ali de Saia Justa, Globo. Pro domingo do SBT, você imagina alguma coisa acontecendo? Eu imagino. Você imagina? Não precisa, obviamente ele não vai dizer, mas... Não, posso falar. O que, que vai acontecer? Eu não sou o SBT, não. Sim. Eu trabalho no SBT. Assim que a gente gosta. O que acontecerá com o domingo do SBT? Não, ele fala... Do... É a minha Na opinião. Sua opinião, Léo Dias. O que... Não, vamos lá. Se eu fosse o CEO do SBT, uhum. O que, que eu faria? Não impede... Pra outra parte eu vou falar não sei nomes. Mas o que, que eu faria? Eu pegaria o Celso Portioli, botaria no horário da Eliana... Como era o Domingo Legal no tempo do Gugu, ao vivo, com... Não, o Domingo Legal continuaria igual. Ah, tá. No mesmo lugar. Tá. O Domingo Legal é líder de audiência. Gincana, passa o reparo. Tudo igual. Tá. Começando 11h15, porque a entrega da audiência para Eliana já é boa. Uhum. O Celso entrega muito bem para Eliana. E vira e mexe da primeiro lugar. Exatamente. Ele bate o Masked Singer tranquilamente. Então, assim, aquele programa, o formato tem que ser igual. O apresentador muda... Tira o Celso dali daquele horário, coloca à tarde. O desafio é criar um programa para o Celso. Eu usaria inicialmente alguns quadros que a Eliana ainda usa, uhum. Sabe? O Minha Mãe Cozinha... Não, é... Minha Mulher... Minha Mulher Que Manda. Que manda.
Tinha um outro quadro lá do famoso da internet, famosinhos da internet. Eu faria aquele quadro de visita, que ele é muito bom. E depois vai comprando outros formatos com o tempo. Mas eu poderia programa do Celso. Agora, amanhã, quem apresentar o Domingo Legal, eu não sei quem eu contaria. Eu achei que você ia falar eu. Não, eu acho... Quem não. Você acha que funcionaria, assim, na sua eu acho que poderia ser uma pegada jovem, mas ao mesmo tempo... Olha, eu vi um boato que ia ser a Cris Flores. Por onde anda, inclusive? Ela volta? Não volta? Ela tá contratada. Imagina o Márcio Garcia. Márcio, o Taviano Costa, eu vi falando muito dele, que ele tá nesse programa. É verdade, ele... Já pensou? Que sorrisinho de criança. Ah, ele sabe de alguma coisa. Mas você colocaria alguém mais, uma pegada mais jovem pra esse momento de encanto? Não, eu acho que não. Eu tô em dúvida. Eu colocaria o Márcio Garcia de manhã. O Márcio, ele ainda é contratado. Da onde? Da Globo. Ah. Ele tá no final do contrato. E aí, depois do final do contrato, quase termina lá pra agosto, setembro, que é aí que ele vai estar livre. Mas a Record também quer o Márcio. Eu acho que é uma questão. A Record quer o Márcio? Quer o Márcio. Pra onde? Do domingo. Que horas? Aí não sei. Olha o Lucas! Aí faz pergunta, Lucas. Mas sabe uma coisa. Gente, Lucas, você é puta que não, pariu. Mas sabe uma coisa que é curiosa? Tô me fudendo aqui. A gente né? tá aqui falando de nome e olha só como a nossa cabeça mas, também assim, é. Mas assim, isso tudo é especulação. Sim, sim, sim. Não, a gente tá especulando junto aqui. A gente tá pensando. Tá. Mas uma coisa que a nossa cabeça é viciada. Você falou do Márcio Garcia. A gente e a TV também tem muito esse pensamento das pessoas que a gente já conhece. Essa coisa de investir no novo, de pegar alguém que nunca apresentou, de colocar não, pro domingo, não. E tal. Você acha que não funciona pro domingo? Domingo, é. Não. Mas e o teste? O novo vai pro sábado, vai pra quarta-feira à noite, vai pro dia a dia. Domingo é o prime. Cara, é o dia prime. O é o dia que você não pode correr o risco. O pânico você não pode novo, botar uma cara só colocando gente nova? Não, mas o pânico não era uma cara. Era muita gente. Você tá entendendo? O pânico era um caos. Porque ninguém conhecia o Edu, ninguém conhecia a Carioca, ninguém conhecia mas era o caos. Entendi. Você tá entendendo? Você acha que pra ser uma pessoa... Uma pessoa só tem que ter uma cara conhecida. Você não pode botar alguém no domingo se não for uma cara nacionalmente conhecida. Sabe? Essa estratégia da SBT de colocar muita gente da internet, assim, que foi uma grande aposta. Mais de 5 programas estreando juntos. Aí você tem o Lucas Guimarães, você tem a Virgínia. É a mudança. Como é que você... Porque muitos já tentaram fazer um pouco, todo mundo fala, youtuber não funciona na TV e tal. E o SBT apostou tudo nisso. Como é que você vê essa estratégia? Eu vejo de uma maneira brilhante. A Daniela Beirute está sendo brilhante nessa transição. É o novo. Hoje a televisão não comporta mais aqueles grandes salários. Não tem mais gente ganhando 600 mil na televisão. Só na Globo. Quem já tá ganhando. Quem já tá e vai ter reduzido. A Record já está reduzindo o salário. Eu acho que a tendência de todo mundo é reduzir o salário. Não existe mais. Quer ganhar seu dinheirinho? Faz o seguinte. Usa a televisão para você mostrar sua carinha pelo Brasil e usa suas redes sociais para ganhar seu dinheirinho. Publicidade, rede social. Daqui, você não tem mais esse dinheiro todo. Não tem mais. Não tem. A publicidade se diluiu. O que era só na televisão, agora está diluído. Na internet inteira. Nenhuma marca vai botar todo investimento numa emissora de televisão. Não tem mais. Talvez no Big Brother, mas só no Big Brother. Entendeu? Mas é muito porque também a internet, a marca, ela tem uma... Ela consegue mensurar melhor, né? Porque você claro. Consegue entender, puta, a live do Carlinhos Maia na Casa da Barra dá 2 milhões, eu sei disso. O Big Brother pode dar, pode não dar, novela... Não, e você com os dados, das redes do Carlinhos Maia, você sabe quem é que tá assistindo. Sabe quantas mulheres, quantos homens. Quantos cliques, qual a idade, onde tá vindo, qual a região do Brasil que tá vendo. Você consegue tranquilamente. Mas a televisão também te oferece... Chegar a lugares que a internet também não chegou. É. Sim. Eu tenho certeza que o meu trabalho... Por que eu faço questão tanto de ficar na televisão? Porque eu tenho certeza que muita gente que me assiste ainda não tem uma internet com qualidade. Uhum. Não sabe que eu estou na internet. Você acha que é isso que você diz? Vai ter um aparelho decente daqui a uns anos. Que onde mora é 3G ainda. Que não tem 5G. Você está entendendo? O Brasil não é São Paulo. Uhum. Sim. O Brasil não é o Rio de Janeiro. E o Brasil não é uma capital rica. Não é. Você acha que é isso que seduz uma Virgínia, um Lucas Guimarães? Não tenho dúvida. Seduz, não. É isso que faz com que eles repensem a carreira deles. Se você quer longevidade, você tem que ir para a televisão. A internet é o hoje. A longevidade, você quer ser um produto de longa duração? Associe duas plataformas.
a TV e a internet. Se não, meu amor, 5 minutos de Instagram já ia. Acabou. Acabou. Essa é minha grande questão na vida, sabe? Eu não posso ficar parado numa só mídia. Não posso. Se não tinha Instagram cair, o que acontece com a minha vida? Fudeu? Ah, não, eu tenho portal. Ah, tá. Eu tenho que estar forte lá no Google. Tenho que estar forte na internet. Porque eu tenho meu Instagram. Ah, tá. Mas se no dia que tudo cair, tem o SBT. E no dia que o SBT cair, é isso que eu falo. Você tem que ter sempre um plano B na vida. E pra tudo. Até pra casamento. Tem que ter um plano B. Vai que dá ruim, né? Vai que dá ruim. A gente citou o Carlinhos Maia, a gente fala muito de Big Brother, de Fazenda, mas assim, ele criou uma experiência de reality apenas por aqui do celular, e ele já falou que assim, se me colocasse numa TV com câmera, não seria a mesma coisa. E a gente viu ali 2 milhões de pessoas vendo aquela votação, aquela dinâmica ao vivo. Você teve ali, você viu o bastidor de como aquilo é feito. Como é que você explica esse fenômeno ali? Por que esse reality criado por ele e aqui numa tela de celular sem tanta tecnologia, de muitas câmeras, uma mega casa e tal, que agora também já vai mudar isso. Como é que você explica isso ser um sucesso de audiência? É a verdade. Isso é verdade absoluta, né? Ninguém discute se ele interpreta alguém. Ninguém discute se o Carlinhos Maia é personagem ou não. Alguém discute isso? Não. Ninguém discute. Porque aquilo ali é muito verdade. Aquilo ali é a cara do Brasil. É a cara do Nordeste. É a cara do Brasil de verdade. Eu discordo do Carlinhos, eu acho que ele tem sim um grande talento para televisão. Eu acho que ele não quer correr o risco. Eu acho que ele não quer receber crítica. Porque ali já está funcionando. Ali já. Mas o que você acha que a Casa da Barra pode ensinar para o reality show hoje de TV aberta? Muitas coisas. Muitas, você também não acha? Eu acho que é o fato da diversidade, né? O Brasil de verdade. Brasil do Brasil real. Ali é o Brasil do raio Brasil. Ali é o Brasil do Brasil. É muito Brasil do Brasil. Perguntas, minha dupla. Meu povo, vai dando like aí, ó. Vocês estão economizando like. Senta o dedinho aí, joinha pra cima. A audiência está bombando hoje. Muita gente mandando perguntas. Eu sei que vocês têm aquela. Pode mandar aqui, que agora a gente vai fazer. Bora. Superchat? Sim. É porque a galera do chat estava falando muito do Faro também pro domingo, porque estão falando do boato da hora do Faro acabar e tal, se ele não, pode sim, ir. Inclusive, descobrimos ontem que tem a dinâmica na Grande Conquista que já vai mandar a pessoa direto pro. Direto não, Faro. Vai ter o envolvimento do programa do Faro com a dinâmica da Grande Conquista. E aí eu queria sugerir o self-service para domingo no SBT. Estamos tranquilinho aqui. Sai, ah, pergunta. Quer pra domingo? Você não quer pro sábado, não, mano? É, mas quer aí a gente vai competir com a Virgínia num sábado? Não, põe à tarde, vai, você compete com o Lucas Guimarães, com o Tiru. Tô tão bem no YouTube, Léo. Rapaz, não, mas a Lene Sensitiva veio aqui e falou que a gente ia receber um convite pra uma televisão. Aí, ó. Você lembra? É, eu lembro, eu não esqueço. Porque ela mas eu sinto falta disso na Record, sabe? Programas. Não, a Record abriu os olhos mais pra internet. Também acho. Eu acho que é uma emissora muito arcaica. E falo isso como uma crítica construtiva, tá? Não é algo negativo, não. Eu acho que o R7 poderia ser muito melhor do que ele é. Eu já cheguei a pensar um dia, pô, será que um dia eu vou pro R7? Porque tem uma potência aquilo lá, né? É uma potência o R7. É uma audiência absurda. Falta investimento, eu acho que falta. Falta acreditar que a internet é o caminho. Você acha que a gente não tá nesse momento de todo mundo, tipo, que já tá rolando essa movimentação, né, em vários lugares. Acho que o SBT encabeçou muito isso. Mas é um momento de... Não, a Globo já tá nisso. A Globo ter colocado a Ana Clara pra apresentar um reality show foi incrível. É que eu ainda sinto que a Globo, ela faz, mas não faz. Ela tava esperando alguém... Eu acho que o SBT faz muito mais... Bateu no peito e assumiu que vai realmente mesclar as duas coisas. Entendi. Porque a Ana Clara tá no Globoplay. Ela vai, tem e tal, mas... faz com... Com o pé com... atrás. É, entendi. Eu acho o SB... Eu falei pro Lucas, eu acho até essa semana que a gente tava discutindo isso, que eu acho que daqui a 5 anos todo mundo vai imitar o SBT, tipo, nesse sentido. Eu achei... eu acho que o programa da Virgínia vai dar muito certo, assim. Ela fala diretamente com o público. A chamada é muito boa. A chamada é muito boa, ela tem um acesso. Eu acho que a rede social dela faz conversão pra galera do SBT. Eu acho que tem um público que se mistura ali. Eu acho que a família dela traz a cara da família, né? Exato. A mãe dela é fundamental ali. É incrível. A mãe dela é uma espécie de dona Déia. É. Aham. É uma ideia. E as pessoas acham que chamam esses influenciadores pra pegar a audiência que eles têm. Acho que além disso é um caminho anterior. Por que eles têm esse sucesso? Porque eles são populares. Sim. Então se funciona no Instagram, pode funcionar na TV. Não é exatamente pegar os seguidores. Mas pô, ela estoura no Instagram porque ela fala popularmente. Então Sim. Aqui ela pode funcionar. Que a Regina é um caso muito específico, que ela não é só um produto da internet.
ela tá ligada a uma família mais tradicional. Sim. Os Kardashians brasileiros. É, exatamente. Você tá entendendo? Então, assim, é muita ligação. É. Você fala, não é só a Virgínia. Não, ela veio da família Leonardo. Que aí abre pra João Guilherme, pra Zé Filipe. E aí esses filhos vão crescer. E aí, faz. E aí eles vão ter filhos. E aí e aí você junta, aí você remete, parece um reality. É. Aí, olha, você volta pro Big Brother, parece reality. Tá? É o reality da vida verdadeira. E eu só pontuar uma coisa, que eu acho que eu não cheguei a falar da Camila, do Buda. O reality dela não vai acabar com o final do Big Brother. A gente vai acompanhar muito ainda. O que é que eu acho que eles vão voltar. Tem muita coisa. Você acha que volta? Que eles voltam? Acho que volta. Eu também acho. Mas antes ou depois ela ir pra Fazenda? Acho que depois. É, vai lá, dá uma pausadinha. Ah, legal. Ela vai solteira pra Fazenda, então. Ó, o Super Cute mandou um salve aqui pra gente num gatinho. E a Shirley Dores mandou, estou triste, eu queria MC Fofoca em terceiro lugar, mas Davi campeão. É. Não vai, vai sair quinta, Shirley. Vai sair amanhã. Vai sair. É. Vanderly Aparecida, Léo, te admiro muito. Beijos e várias carinhas apaixonadas. Obrigado, Vanderly. Matheus Orlando, o que faz esse fofoqueiro ao lado do Léo Dias? Eu Eu tô tranquilo, pô. Você é de boassa, não sou? Ah, você sabe que as pessoas, isso que eu acho engraçado, né? Eu fico pensando, se eu fosse pra um reality desse, porque as pessoas acusam as outras do reality de ser fofoqueiro. Imagina me chamando de fofoqueiro lá. Ah, você faz fofoca? Sim. Jura? Mas eu acho que Márcia Fu ressignificou isso. Você acha? Eu acho. Ela deu uma cara de... Uma leveza, né? Ela fez o que a VTube fazia de uma forma mais bem feita. Ah, boa. Ela deixou claro pro público qual que era dela. É. E com mais carisma. Boa. Vai ser difícil alguém conseguir imitar, mas... Não, mas ela também era muito de verdade. Eu acho que ela é um fenômeno também que vai ser muito difícil de fazer igual. Marcou. Ah, Elisneide Soares. Davi é uma farsa. Eu chamo meu marido de Uta safada. A Eliana vai ficar na geladeira igual Sabrina Sato. Tiro no pé. SBT chega de novelas infantis. Ela juntou opiniões. Resumiu tudo. Essa usou o superchat. Eliana na geladeira não faz muito sentido. Eu acho que é aquele triagem até chegar na TV ao vivo. Porque ela tá na televisão ao vivo pra todo mundo e aí agora ela vai provavelmente pro Globoplay, pra depois ir pra uma TV fechada. E depois, acho que ela tá depois, falando disso. O Mion tá brilhando. Também acho que a SBT não vai acabar com as novelas. Meus irmãos morrem se acabar. É. Gente, eles são viciados. Minha avó é viciada. Ela assiste todas. Meus irmãos... Mas mesmo na era da internet, ele vem em televisão? E aí meu irmão assiste, ele já assistiu 3 vezes Chiquititas no Netflix. Tipo assim, repetidamente. Caramba. A criança gosta da repetição, né? Adora, adora. O namoro é surreal. E aí o André Luiz mandou, quem seria a dupla do Léo no BBB 25? Beijos, família. Quem você levaria de sua dupla, Cariúcha? Nossa, se matavam. Não. Sim, não, mas... Eu tenho uma amiga muito... É muito visceral. A Flávia, tua amiga, que ela ia causar muito nesses programas. A gente tentou até botar ela em algum reality da Record, mas eu acho que ela não quer ir. Eu já até liguei pro Carelli. Vou botar aí que é sucesso. Isso aí é ela ia causar muito. Mas o legal, eu acho que seria, porque eu brigo muito com ela. A gente para de se falar várias vezes. Você tem uma relação tranquila? Você é uma pessoa que consegue ficar 2 anos sem brigar? Tenho. Meus ex-namorados. Vocês amam com todos? Todos. Sério? Esse último não. Tá. O último não. Qual o resto? O resto eu tudo brigo. O resto tudo brigo. Tudo bem. Então, o último eu digo é. Não é o. É. Oi. Não é. Oi. Não, porque as pessoas acham que eu terminei por causa daquele beijo lá no. Ah, do lado Carlinhos, eu não terminei não. Mas era namoro mesmo? Que? É, mas é longe, era namoro. Tava aqui semana passada. Quando, pelo fato de você falar tanto, assim, de você noticiar o que acontece nos outros, você vê esse movimento das pessoas quererem. Não, quererem me sacanear só. Aí foi o momento da vingança de todo mundo, sabe? O que o Carlinhos Maia fez foi, tipo, vingar. Você ficou bravo com ele? Eu tava bêbado, né? Mas, aí, no outro dia, assim. Aí eu falei, caralho, que merda. Não foi no outro dia. Repensou, eu cheguei no hotel, meu telefone não parava. Era 3, 4 horas da manhã, cheguei e não parava. E o menino que eu tava saindo, começou a mandar. Eu nem tinha dormido ainda. E aí? Fudeu, né? Você falou o que pro Carlinhos? Da puta! Não, mas ele falou, vou postar, tá? Só que eu tava bem, eu falei, vai, posta. Falou o quê? Eu falei, vai, posta. Não. Mas é que, acho que ele tem também essa coisa de assim, na casa da barra tudo acontece. É, mas eu não achei que eu tava exposto. Ela mesma sabe. Que eu não tava exposto. Eu tava numa mesa conversando com o Matheus, do Matheus e Cauã. Tava eu e o Matheus. Aí chegou o menino,
Eu tava ali fazendo nada, criei um negócio aqui e tudo mais. Você tédio, né? Você é muito amado nesse mundo sertanejo, né? Como é que rolou essa entrada? Porque eu vejo que você tá sempre com o Gustavo Lima, com o Luan Santana, você cobre o show e eles... Coluã? Assim, é. A Gabriela. E eles têm um... Dá pra ver nas entrevistas que eles têm um respeito com você que... Eu acho que é maior do que os outros. Quando eu vejo de entrevista. Perfeito. Eu também acho. Como que aconteceu isso? Aconteceu... Eu acho que eu sempre acompanhei, desde o Vila Mix, você lembra do Vila Mix? Eu sempre acompanhava, festival. Mas eu acho que na pandemia a nossa ligação aumentou muito. Mundo parado. E aí, quando eu fui crescendo muito, eles perceberam, porra, é um veículo, as pessoas me veem como um veículo, né? Um veículo nacional dando espaço muito grande para a música sertaneja. Porque eu percebo que os veículos nacionais preferem dar espaço ao pop e ao funk, tá? E não dão espaço à música sertaneja. E era um momento que o Brasil estava dividido politicamente e tudo que fosse associado à música sertaneja... Ninguém queria. Ninguém queria. Você está entendendo? E eu falei, não, tem nada a ver com política. Isso aqui é arte. Isso aqui é música sertaneja. Então, e eu dei muito espaço. E aí cresceu a ligação, a nossa ligação. Hoje eu falo com todos. Sou muito próximo a todos. A gente está organizando agora uma capa aí com o Gustavo e alguns projetos com o Gustavo também. Zé Neto são meus irmãos. Zé Neto, Cristiano... Irmãos, irmãos, irmãos. Eu tenho pra vida, sabe? Pessoas que... Esses eu sei que eu posso contar. Pra sempre. E muitos outros. Maiara e Maraísa, igualmente. Sim. Eu sou muito amigo delas. Admiro demais. Amo demais. Vou ser padrinho de casamento da Maraísa. Marília, você também tinha contato muito. Muito, muito. E a mãe da Marília também. Sim. O irmão da Marília. Então, todos eles eu tenho um bom contato. Eu lembro quando aconteceu o episódio dela, a gente tava gravando no dia. A gente tava no palco do Faro e a gente meio que trocando ali. E aí eu lembro que eu tava cansado, que ia fazer a live no dia. Eu fui pro camarim, isso era tarde. E aí eu acordei meus 11, assim, no telefone, gritava. Nananá. Eu falei, meu, o que aconteceu? Aí eu entendi, só que eu fui olhar na internet e ninguém tinha. E ali eu falei, puta, vai ser a qualquer momento. E você esperou tudo que tinha que acontecer, resolveu tudo ali no bastidor. Eu chorei muito. Eu me lembro que eu soube da notícia no camarim da Record. Foi. Eu chorava demais, não conseguia. Tive que precisar de remédio. Fiquei muito mal. Fiquei muito mal com a morte da Marília. Muito, muito mal. Fiquei depressão, fui pra casa, fiquei muitos dias em casa, sem sair, e respeitando aquele momento, sabe? De, tipo, é a dor da família, nada supera a dor daquela mãe, e ele sabe que eu tô sempre aqui pra ajudá-los. Dona Ruth, o João, todos eles. Você, ainda nisso de música, você tem falado bastante sobre essa coisa das fazendas digitais. É, e aí você tem uma relação próxima com muitos artistas também, não ficam tipo, e aí o que ele vai falar, será que claro pegou que eu fica. Não? Como é que é esse clima? Porque, pra quem não sabe, esse esquema dos boots, como que funciona? Então, são pessoas, são escritórios que vendem players de Spotify, faz com que você cresça no top 10. Então a gente começou a mostrar que esse top 10 é uma farsa. Porque tem muita gente que você vê no topo falando, nunca ouvi essa música. E aí eu não falo, eu decidi não falar de artistas, sim. E sim do movimento. Eu acho que até diminuiu um pouco, mas o funk tá exagerando. Você acha que é mais no funk isso usar? Não. Mas tá em tudo? Não. O sertanejo também usa muito. Sertanejo, funk, pop também? E assim, também? Eu sabia que eu ia tocar em pontos de artistas que eu lido. Tem gente que eu gosto, que eu sei que compra. Eu sei que compra. E fica feio, tá feio. É gente que sobe 70 posições de um dia pra noite. E que não tem o número de ouvintes alto. Se você não tem o número de ouvintes altos, se a sua música não veio do viral, e se você subiu 60 posições, é óbvio que você comprou. Isso é feito tanto pelo cara que está começando, como alguém que precisa ter o título de primeiro lugar e a pessoa já conhecida. É. Eu acho que quem tem muitos ouvintes, fica difícil perceber. Uhum. Se você tem 15 milhões de ouvintes, porra... É óbvio, quando você lançou a música vai estar bem posicionada. Agora, não vai permanecer muito bem se não cair no gosto popular. O feio é isso. Você deixar uma música durante muito tempo lá no top 10, se você nunca ouviu. Mas é rápido isso? Tipo assim, vai, lancei a música hoje, amanhã pode estar no top... Como que é? Então tem gente que sobe 74 posições, a gente noticiou recentemente. 74, imagina. Foi pro isso. Top 10, figurou top 4. Um dia. É porque às vezes é que nem lança a música ontem, aí do nada hoje... Amanhã já tá no top tal. Não, top 1 é impossível. Não, mas acho que não é top 1. Não, é que top foi 10 recente. É não, recentemente. Eu vou até ver, então, quer ver? Faz 40 anos. Mas é possível. Eles dizem que... Só que tem umas táticas. Eles põem assim, artista desconhecido, no máximo 100 mil players por dia. Uhum. Entendeu? Artista que tem muitos ouvintes,
Ela pode botar uns 200, 300 mil players. Vai dar uma chavadinha. É. É uma mentira bem contada. É isso. Isso no Spotify? Spotify. Ah, a gente tá falando só... Basicamente, a máfia é do Spotify. Os outros, as outras plataformas, não tem muito isso, não. Ah, tá. Ufa, o que eu vi é que eu tava... Me questionei agora. É 6 milhões em 24 horas no YouTube. Mas uma coisa que eu tenho... Ah, tá. Então, mas não, então eu acho que existe. Não, mas o YouTube também tem. É. YouTube também tem. Mas hoje, por exemplo... Mas o que... Desculpa. Mas o que serve pra contratos... Fechar contrato de show é o Spotify. O contratante usa o Spotify. Pô, eu preciso saber quem vai compor minha grade aqui. Eu já botei o Henrique Juliano, eu já botei não sei quem, já botei não sei quem. Eu preciso de alguém pra compor a grade. Vou pegar alguém que tá no top 10. Tá? Entendi. Você tem, né? É usado pra negociar. Aí eu fecho o cachê pro rodeio de Jaguariúna. Então tá, ó. Ah, a pessoa tá bombando. Tem muito... Eu falo agora com categoria. Os mais jovens estão pegando muito pesado... Com os robôs. Você acha que além disso do contrato também tem o lance dos mais novos terem o ego da internet? De preciso ser primeiro lugar? É porque posta direto, né? Você quer postar que tá. Que tudo pra ele é número, é visualização, né? Você sabe, você tá fazendo sucesso pelo número de views que você deu. E o mundo virou isso hoje, não? Você que já passou por TV, rádio e tal, televisão e tudo mais. Como é que você, principalmente os artistas que eu vejo, lançamento de música e tudo, esse movimento do Instagram ter virado também uma base de notícia? Porque você, né, por mais que tem coisa que você fala, puta, que errei, aqui podia ter melhorado, aqui podia ter dado assim, a gente vê grandes Instagrams de pessoas que podem não ter a formação de jornalista. Como é que você vê isso ser o principal veículo hoje de informação para quem consome? Eu acho que o que a gente passou no final do ano passado, em dezembro, com esse escândalo da moça, da menina que morreu... Do Choquei, mudou muita coisa. O Brasil de um ano atrás, onde as pessoas se informavam basicamente com as redes sociais, está mudando. Eu percebo uma perda de relevância dos Instagrams de fofoca. É algo que eu estou percebendo. As pessoas hoje querem saber quem é que escreveu. Uhum. Quem falou? Qual a fonte? Qual é a fonte? Porque fica difícil você se informar com um perfil que tem tricotei, fofoquei, mamamei, nananã, entendeu? É difícil. Quer saber quem escreveu? Quem é que está por trás? E essa é a pergunta que as pessoas fazem. Por isso, hoje, as pessoas querem... Vão procurar mais personas. Muito mais até do que veículos. Claro que veículos são importantes. Mas as pessoas querem saber quem é que está por trás da notícia. Mas a tendência é essa. Eu acho que é procurar jornalistas. E o futuro, se você tem uma página de fofoca, se você tem uma página de Instagram que dá notícia de celebridade, procura alguém com formação. Tá? E mostrar que... Quando você mostra que tem jornalista ali por trás, a chance de você durar mais tempo é enorme. Tem Instagrams que eu percebo, nossa, tá melhorando, hein? Nossa! Quais você gosta? Tem algum que você gosta? Tem alguns que eu gosto. Eu gosto da Segue a Cami. Uhum. Acho que tá fazendo um bom trabalho. Eu percebo. A gente percebe rapidamente nos erros de português. Tem uns que começam a publicar erro de português. Você fala, não entende qual que é a legenda. Tem um que tá crescendo muito, que eu acho que precisa só se profissionalizar. Que tem muita fonte, que eu vejo, epa, isso aí é bom. Apura, né? Não, é recebe. Muita coisa cai no colo deles. Entendi. E eles são bons. Mas precisam se profissionalizar. O Circo da Mídia. Circo da Mídia. Conhece. Já viu? Porque tem fofoca do circo. É sempre cifrada é muito não bom, é ruim, né? Não é ruim, não. Eu já usei esse cifrada. Eu acho que cifrada é quando você dá uma nota. Um ator está namorando com uma atriz. Eu sempre fico na dúvida. Tem jornalista que inventa cifrada só para dar um engajamento? Porque assim, não vou poder dizer nada, então só para... Claro que tem. Claro que tem. E aí eu não gosto. Eu critiquei o Matheus Baldi por isso. Que ele fica dando essa... Eu falei, não, porra. Você é jornalista, você mostra a tua cara. Mostra que você tem culhão, caralho. Fala o nome da pessoa. Um sertanejo. Ah, eu vi esse. É medo de processo? Baldi. Fala aí, Baldi. Ai, é medo de processo. Então, se você tem medo de processo, não dá. Né? Ou assume. Mas... O que eu falo? Tô falando demais, né? Não, tá ótimo. Não, tá super no tom, tá. Assim, na linha. Tá bom. Tá tranquilo. Mas eu acho que eles precisam assumir o que eles falam.
Eu já fiz isso dessas fofocas cifradas. Eu não faço mais, porque já passei dessa fase. Eu acho que isso é muito característico de iniciante. Eu conheci a Segue a Cami assim, com as cifradas... Que era do mas eu acho VIP, que eles pararam. Da Iá, do Saulo, pararam. Mas eu adoro eles também. A Gossip do Dia, eu percebo. Eu acho que eles estão um pouco atrasados só nas postagens. Eles estão demorando. Antes eles eram os primeiros, né? Eles eram os primeiros. Né? Mas a qualidade do texto da Segue a Cami, irretocável. É, eu gosto muito dela. Né? Segue a Cami não, do Gossip do Dia. Gosto também. A qualidade é os dois que eu sigo. Os dois textos são irretocáveis. Muito bem escritos. São jornalistas, eu tenho certeza que são jornalistas que escrevem aquilo. Vocês têm um grupo de WhatsApp, tipo você, Fábio Oliveira, o Balde, a Fabiola. Vocês se dão bem assim, não? Não, a Fábio eu fiz as pazes agora. Eu não gostei, eu briguei com ela, mas por questão da vida, que ela trabalhou... Quase todos esses trabalharam comigo. É, o Pazinho trabalhou com você. O Pazinho trabalhou pra mim, a Fábia trabalhou pra mim. Muca do Space, do Twitter. O Muca trabalhou pra mim. O Perlini trabalhou comigo durante um período curto. Mas ele já era o Perlini. Acho que só... Muita gente que hoje está na imprensa trabalhou comigo. Sua equipe tem quantas pessoas hoje? Hoje, 47. 47. Daquele volume todo de notícias, o que, que é... Quais você, tipo, entra ali e fala... Aqui eu vou... Porque assim, imagino que nessa rotina, com tanta coisa acontecendo, muita coisa é da equipe. Ah, aconteceu isso aqui. Soltou. Você se envolve exatamente em qual... Quando é B.O. Tá. Quando é... O B.O. passa por mim. O B.O. é tipo qual a escala, assim? Separação é B.O. Separação é B.O. Ah, tipo, tem que falar com uma pessoa. Ah, por exemplo, Gustavo Lima não adianta ligar pro assessor. Quem tem que falar com Gustavo Lima sou eu. Uhum. Aliás, quem só tem os telefones com Gustavo Lima sou eu. Sabrina Sato sou eu. A Xuxa sou eu. Quem fala com a Xuxa sou eu. Né? Quem decide sobre a Xuxa sou eu. Quem decide sobre publicar ou não a Xuxa sou eu. São pessoas que são muito importantes. É Kimberly, sou eu. A Kimberly é a menina que tá grávida. Amo ela. Tá grávida do Neymar. Hoje ela chamou a gente pra questionar uma informação. Foi dado. E aí ela, inclusive, falou de você, que você falou bem da gente, bem de mim. É minha amiga, ela já nossa, muito, é. Passamos Réveillon já juntos. Beijo, Kim! Me parece muito educada, menina. Ela é muito legal. Muito educada, muito. E assim, ontem, a gente deu uma notícia, e aí acontece isso muito, e é um bom espaço pra eu falar isso aqui. Que horas são, gente? 1h20. Você tem que sair 1h40, né? Não, era. A audiência tá boa? Tá ótimo. O povo tá aqui boa, tá gente? Aqui, ó. Tem muita pergunta. O povo tá aqui já maluco. Tá boa mesmo? Tá boa mesmo. É, ontem, a gente dá notícia às vezes que outros veículos dão. Uhum. E a gente repercute. A gente deu uma notícia que o Extra deu. E aí vem uma mensagem que as pessoas acham que sou eu que dei. Aí ele põe de jornal. Diz colunista, diz não sei o quê. O Hendrick da seleção mandou mensagem. Olha isso. Porque o Extra noticiou que a gente... Ele vai casar. Que a família dele não apoia a relação dele. Tá preocupado. Tá preocupado. Nossa, ele pediu pra gente apagar, porque não sei... Isso é absurdo, a gente noticiar isso. Falei, calma aí, Hendrick. Essa notícia não é nossa. E o menino de 17 anos, sabe? Não entende ainda essas coisas. Foi super educado, menino educado, fofo. Mas você. E outra coisa, ele não tem noção do tamanho dele. Sim. Pra ele mandar mensagem pra mim, você tem noção? Uhum. É um jogador de futebol foda, sabe? Mas é o desespero, eu acho também. É, acha? Eu acho. Você já teve dó de alguém que falou assim: eu sei a notícia, ela é verdade, mas a pessoa me pediu com todo carinho que eu vou aqui dar uma tirada. Amor, se eu fosse publicar. Claro que. Mas eu tenho jeito, quando eu tenho dó, eu não publico. Né? É, ou quando acontece depois, tipo, toma uma proporção gigante e fala aí, deixa eu ajudar você aqui. Como assim? Não, tipo, você postou um negócio lá, aí a pessoa tá tipo, porra, Léo, pelo amor de Deus, isso aqui tá me ferrando, tudo mais. É. Vamos dar uma abafada? Dá, a gente sempre dá uma abafada. Do quê? Que ele tinha informação. Ah, é? A Dinei. Segurou a primeira vez, aí fez a segunda, aí não dá pra... Que foi do carnaval. Foi o Adnei, ele, na véspera do carnaval, ele traiu a mulher lá em Portugal. A gente recebeu o vídeo. Ah. Eu não tenho contato com a Dina. E aí eu conheço pessoas próximas, mandei e falei, porra, toma aí, eu não vou foder o casamento do cara, né? Não vou noticiar de novo, né? Não. Porque já tinha acontecido. Não antes. Não, lá com a Calabresa já tinha rolado. Ah! É, lá. Aí você puxou lá atrás. É. Não, e a Calabresa foi um... Mas ali não dá pra... Porque, assim, é a Calabresa. E eram duas pessoas públicas no auge deles. No auge e numa rua do Leblon.
pediu. Ai, olha, homem. Cara, mas eu gostei muito da entrevista dela depois da notícia. Ela falou, nossa, ele é um cara talentoso, que droga, né? Porque é isso que vai virar notícia, não é o talento dele, é coisa dele. Tipo, eu sou muito fã. Mas é talvez a pessoa que talvez nem se toque, né, do seu tamanho, né? Uhum. Nem se toque da sua relevância como artista. É. E deixa a arte ficar de lado do tamanho do que você, a merda que você faz na sua vida pessoal. Uma coisa que eu tenho, assim, você lida com muitas situações, de leves a pesadas, de todo tipo de caso, de crimes e tudo mais. Tenho essa dúvida também do jornalista, o quanto ele não se apega a uma notícia pra ele, vou dar, assim, a gente vê caso agora, vou citar, a gente não precisa entrar tão a fundo nisso, mas a gente vê, por exemplo, o Feltrin, que é um cara que eu sempre li. Ele toma muito, ele entra em algumas histórias que ele vai virando até, às vezes, advogado ali da pessoa. Qual que é o ponto que você coloca, tipo assim, eu vou me envolver até aqui, a partir daqui não é caso meu, é caso pra fora? Não, eu não me envolvo mais. Eu já fui assim no passado, mas no passado que eu não quero nem mais lembrar. Eu não tenho que tomar partido de ninguém. Meu papel não é esse? Eu sou jornalista, cara. Como eu vou defender quem eu tô noticiando? A pessoa que tem que se defender. Como eu vou defender um cara que bateu numa mulher? Como é que eu vou fazer isso? É um grande erro, cara. Nossa, eu gostava muito do Feltrin. Ele foi para um lado, coitado. Coitado. Eu só lamento. Ele era um grande jornalista. Ele passou a defender, principalmente agressores. Uma pena. Foi o caso do Márcio Mellen e do Alexandre. É, não tem. E passou a atacar mulheres, sabe? Que bandeira é essa que ele está querendo levantar? E jornalista, o nosso papel não é levantar a bandeira. É dar notícia. Se o Mery quiser anunciar, beleza. Se a Dani quiser anunciar, beleza. Se a Ana Rick não quer anunciar, esse é o papel. Não ser a palmatória do mundo. Não, não. Eu estou decidindo aqui que a Ana Rick está errada e que o outro está certo. Pelo amor de Deus, quem sou eu? É se achar muito grande. Enfim, se perdeu. Falando de grande conquista, você deu nomes aí, hein? Nomes, inclusive, que eu me falei, rapaz, será? Você até falou ontem, né, com o Carelli. Eu tentei tirar do Carelli e falei assim, e aí, tem a chance de ter passou. Alguém de nome falei, Camila? Ele falou, não sei. Eu falei, tem alguém que eu posso ter falado, eu te amo e vai estar lá? Ele falou, também não sei. Você falou, te amo? Posso ter isso? Eu casei na fazenda, né? Não, casou não, né? Não, a Jojo Todinho fez uma cerimônia lá. Gente, fala sério. Falou que não tinha futuro. Se a Jojo já era nessa cerimônia, não tinha como ir pra frente. Era o padre. Era o padre. Quem vai pra Grande Conquista? Você sabe. Vai a Raíssa. Certeza. Certeza. Vai. Meu Deus do céu. Aquela menina que eu falei antes ali. Aquela que já foi da fazenda também, que é baiana. Rosiane? Rosiane. Que era Rosiane do Pinheiro. Samba. Nossa, ela é boa. Boa, boa. Vai. O Carelli falou que ele acertou dois? Um homem. Não, ele falou que dois homens que saíram, mas ele não falou se era do Léo Dias. Vai o assessor da Deolane. Cadu? Cadu? Meu Deus! Que era da Mirella também. Que era vai da Mirella. Nossa, ele deve saber. Aquele ex da Jenny. Doutor Fábio? Fábio. Vai. Nossa, bicho. Calma, tem mais gente. Falaram a mãe da Jaque. A mãe da Jaque. Vai falando aí. Falaram o assessor do Lucas, o Caio, que já veio aqui. Ferrone, fez debate. Tô sabendo, tudo fofoca. É tudo Twitter, meu. Tô. Você atende? Quem sabe quer? Quem mais? Tem um repórter que ele cuida disso. Quem tem um repórter que cuida de Red. Maravilhoso. Quem é mais? Cara, eu tinha visto a MC Mirella, mas eu até falei com o Lucas. É a MC Mirella. Acabou mas de ela teve neném. Acabou de ter filho. Oi, Cadu, tudo bem? Tá na rua. Ele vai entrar daqui a pouco no portal, então ele não tá na rua. Cadu, deixa eu te falar, a gente tá ao vivo. Caiu? Acho que era um sinal. Era um sinal, era a Carelli mentalizando. Corta essa ligação. Mas estamos satisfeitos de nomes, né? Ah, é? Tá bom. Não é? Então tá, ou não? Ah, eu queria. Não. Então vai. Cadu, eu tô aqui o ao vivo. O único que tem informação. Eu tô ao vivo. Ligando. Ah, o filho da Simeone, estão mandando aqui. Ah, verdade. Oh. Verdade. Eu tô ao vivo aqui com o selfie, com as amigas dele, com as meninas. Quem vai pra... A gente já deu alguns nomes aqui da Grande Conquista. A gente já falou da filha da Simeone. Mãe da Jaque. A Cadu, da Deolane. A mãe da Jaque. A Rosiane. Raíssa. A Raíssa. Quem mais? Raíssa e Cadu. O pai do MC Gui. Ué, o pai do MC Gui vai? MC? Os dois ou só? O pai. Nós temos o pai do MC Gui. Temos... Rosiane Pinheiro. Aham, já falamos. Temos o ex da Geni... Sim, Dana. Sim, verdade. Olha, quem, por enquanto só ele. Quem você acha mais?
Ontem, ó, aquele calabreso diz, parece que tinha assinado, né? Toninho Tornado? É, mas ele... Mas tá no SBT, ele... Fazendo, tá. Ô, Cadu, ontem eu perguntei se alguém que já foi pivô de separação iria. Cara, ele disse que sim. Quem é o pivô de separação que estará na Grande Conquista? Pivô de separação? Caramba, meu. Pivô de separação, eu tô por fora, hein? É, quem é? Quem não é? Sei. Eu perguntei, alguém que já foi pivô de separação vai estar? Ele falou sim. Gente, cara, ele adora fazer mistério, né? O único pro Carelli que você não sabe. Não, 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 não é. Ah, ele não quer mexer, né? Dias, o aluguel. Bom, valeu, Cadu, beijo, beijo, beijo. Rafael Pessina aí também. Quem? Rafael Pessina. Ah, é verdade. Rafael Pessina, repórter da Band, que foi trabalhar com a Kátia Fonseca. Ah, tá. Boa. Obrigado, valeu, Cadu. Beijo, tchau. Beijo. Ontem o Carelli falou que desses nomes dois estariam e tal, mas ele até comentou uma coisa que eu te perguntei, que ele falou que sempre tem muita lista de fazenda e tudo. Acho e que algumas listas já deram dicas pra ele, gente que ele não tinha pensado. Tipo, ele olhou a lista e falou, pô, não tinha pensado nesse nome, vou convidar. Boa, e a pessoa sério? Foi por causa da lista. Que loucura. Essas listas muita gente inventa, né? Teve alguém que você sabe que você colocou na Fazenda? Tipo, de noticiar e de repente a pessoa não tava? Eu acho que eu dei fama pra ela e ela virou campeã da Fazenda. Quem? A... Joana Machado. Joana Machado. Por onde anda? Meu sonho trazer eu ela eu que noticiava, eu era colunista do Extra, eu botava a Imperatriz. Ela pedia, né? E eu tinha uma ligação. A Flávia, minha amiga, cuidava dela. E aí, vai desfilar no ensaio da Grande Rio. Eu botava na capa do ex, a Imperatriz. Porque ela é ex-namorada do Imperador. Sim. Uhum. Quebrou carro e amarrou em árvore. Quebrou, aí teve isso, que um dia que ela foi numa favela, que ele tava num baile funk com os jogadores do Flamengo, ela não foi avisada, ela quebrou o carro de todos os jogadores. Todos os jogadores na favela. Aí os traficantes pegaram, porque tava destruindo todos os carros, amarraram ela numa árvore. Meu Deus! Foi. Gente! E assim ela foi pra fazenda e ganhou. E eu noticiei, fui eu que noticiei tudo! Cara, mas posso falar? Se ela fez tudo isso, se isso aconteceu da árvore, ela mereceu. Mereceu. Não, pra mim, de mulher, ela foi a melhor campeã da história. É. Pra mim, ela e o Rick. Não, Joana Machado, foi um produto criado. Pelo amor de Deus. E ela pagou, né? Sumiu. Se alguém conhece Joana Machado... Não, não é amiga da minha amiga. A Flávia, minha amiga, é amiga dela. A gente quer muito... Ela trabalha... É funcionária pública. A Joana? É. Trabalha na Câmara, acho lá do Rio de Janeiro. Ou na Legislativa, sei lá. Enfim. Que legal. É funcionária pública. Tudo bem. Eu tenho só uma pergunta. A gente falou de pessoas que você colocou dentro, mas você já tirou alguém? Tipo, você vazou um nome, aí o Carelli, o Boninho, qualquer... Você tirou a Lia já. Ah, quer saber? Tira. A Lia, mas eu acho que recentemente eu tirei alguém do Big Brother. Ah, então, eu parei... Ah, aquela menina que entrou na casa de vidro... A Larissa. Eu lembro disso. Eu noticiei o nome dela antes. Aí tiraram ela. E aí, como o BBB naquela edição foi um flop, botaram ela na casa de vidro. Lembra? Sim. Tem mais alguém? E aí o Gustavo também eu noticiei, mas também não tiraram ele. Outro nome que eu noticiei... Eu tirei algumas pessoas, mas eu parei de dar pipoca. Eu parei de dar pipoca. Pipoca ferra os amigos. Ferra. E camarote é mais difícil eles tirarem. É muito mais difícil. Porque a Globo tem esse negócio... Eu lembro que a Valentina Bandeira, parece que tem isso, que ela foi cortada porque ela noticiou que ela iria trabalhar no Big Brother. Tem essa preocupação de ser o primeiro lugar a dar o nome, né? É, eu acho... Você acha que é uma besteira, é isso? Acho uma besteira. Acho um absurdo. Ali a gente pontuou isso aqui, eu acho que a gente falou na live. Foi o grande absurdo dessa edição, foi ter tirado a Valentina lá do mesa do bate-papo. Bate-papo. E botado a Thaís Fersosa. Foi um grande erro. Ela ia brilhar demais, a menina. A menina é um gênio. A menina é um gênio, não é? Uhum. Nossa, ela traz humor, traz cultura, traz elegância, traz rapidez. Ela é ótima. Quem você destaca de pessoas da internet, assim, que você acha que tem um bom caminho, assim, de... Sei lá, adoro a Patrícia Ramos. Muito boa. Eu adoro a Patrícia Ramos. Nossa, eu amo ela. Eu acompanho ela, acho ela genial. Eu... Podcast você consome? Podpá? Eu consumo corte só. Eu não consumo um... Tem muito. Eu fui aquele Inteligência... Limitada, do Vilela. É, gosto muito. Eu gosto das meninas, do pod delas. Tá, Bu. Mas é muito... É... Muito paz e amor, tá? Coisa mais flat. Acho que depende muito do convidado, sabe? Você viu uma Luana Piovani, isso que eu falo. Mas ela fez... Ela ali, ela... Ela foi pra causar. É. A Luana Piovani melhorou até a minha imagem dela no pod delas. Que a Luana Piovani virou uma chata. É? Virou uma ranzinza. O que falta pra essa mulher estar dentro do reality show? Ela nunca vai. Ela é muito soberba pra ir pro reality show. É muito soberba. Tem que estar muito na decadência. Tem que ser, sei lá, extraditada de Portugal. Daqui a 5 anos. Sabe, tem que ser uma coisa assim, sabe?
Mas eu acho que nunca vai pro reality show. Nunca. Ela é muito soberba. Muito soberba. Ah, com grana, uns 3 milhãozinhos assim? Que ninguém vai pagar também, né? Não vai. Quem você acha? Quem foi o maior cachê da história do reality show que você sabe? A pessoa que mais recebeu grana pra entrar no reality show? Ah, foi a Deolane, né? Foi? Acho que foi. Quanto? 500 mil. Pra entrar. Ô, louco! Não foi? Rapaz, eu dei minha vida ali pro Tom Mendes. É, foi isso. Subi em chamin, foi esse né? boato, bebia, não coisa, foi? Tomava álcool em gel, 500 pau. Eu acho. Valeu? Não. Foi um grande erro. Dela? Pra ela, pra Fazenda. A Fazenda nunca vai repetir esse erro. Nunca. Só que a Deolane tava muito estourada na época, né? É. Tava muito estourada. Era a Fazenda dela. Todas as regalias, ela podia fumar dentro da Fazenda. Né? Lembra aquele negócio? Eu gostava de muitos momentos. É que o meu nível de entretenimento é um pouco mais bagaceira. Por isso que eu sou criticado aqui às vezes. Tá. Mas tinha umas coisas que eu falei, puta, eu gosto de... Eu adoro bagaceira. Então. Uhum. Eu adoro coisa bagaceira. É. Eu acho que o caos é... A televisão é pra isso, né? Eu gosto de Ratinho. Ratinho. Ratinho eu gosto. É um programa que eu gosto de... Porque você não espera. Não, você não espera. Inclusive a Cariúcha do Ratinho. Brilhando. Cariúcha, cara, foi contratada ontem, né? Foi contratada ontem. É, agora é funcionária, tem VR, VT. Não, mas ela no Ratinho, vocês viram? Qual dela? Ela dançando com os anãos, assim. Ela tá de... Ai, ela de sete anos. Gente, sério. Ela falou a Preta de Neve. Meu Deus, ela tá meio Elke Maravilha, né? Ela é maravilhosa. Ela tá numa pegada meio Elke Maravilha. É, aliás, falou-se isso ontem lá. É a nova Elke Maravilha. Acho que se a gente for pensar, tem essa pegada. Bem. Né? É muito boa. Tem algo, feliz de estar aqui. Tem algo que eu não te perguntei que você gostaria de falar? Não, você não perguntou, está... era, não era pra perguntar. Era pra Fernanda perguntar. Campos, a fé do Neymar que você entrevistou. Ah! Matamos. Fernanda Campos, lembra? Amante. Uh-huh. Aquela a ruiva? Não, aquela que postou o vídeo dentro da casa que do Neymar. Que foi eleita como a com ele andando, de ouro agora. Postou ele andando ela com a perna assim. É a ruiva, né? É a ruiva. Que uma foi horrorosa. 20 minutos. Vi. Né? Que tem o print do WhatsApp, que foi 20 minutos. É! Ela vai estar na Grande Conquista? Parece que vai. O Cadu acabou de mandar. Deve ser ela que causou a separação. Foi da Biancardi, né? Meu povo, eu quero agradecer demais a audiência de vocês gente, aqui a gente hoje. Falou falamos de todos os assuntos, cara, hein? Mas eu gostei de hoje. Eu como de sertanejo a Big Brother passando pro Jojo. Foi legal, né? Foi uma grande mesa de bar, eu senti. Foi lá esse jantar com a Jojo, que ela falou que vai fazer até a live? Com vou, você. Eu vou pra meu lá. Meu Deus, que eu medo. Eu tenho que só ver a data. Mas vai levar segurança? Como é que vai ser? Não, não tem medo da Jojo, não. E adoro ela. Acho que ela tem pedido algumas coisas pra eu dar, eu tenho dado, sabe? Pô, pode ser isso aí. Eu falei, beleza, manda aí. Ela ficou brava porque eu não dei uma ação que ela fez em Nova York com a Veja, um negócio de... Que todo mundo postou, eu vi isso. Mas, porra, publicidade? Tem que pagar, né? Mas eu entendo, ela tem que... Ah, você só posta coisa ruim. Não, Jojo. Você pô, fez um participou do clipe lá com um grupo de samba? Eu posto. Clareou, eu acho que foi clareou. Posto. Agora, publicidade demais, né? Uhum. É? Enfim, eu gosto da Jojo, acho que ela é um case. Ela é... E assim, eu não acho que a Cariúcha tá no SBT por causa dela. Também acho que não. Não acho. Porque não duraria. Uhum. Né? Não daria nem uma semana. Concordo? Eu até porque que... é bom lembrar também que a Cariúcha surgiu num tempo até pré-meme, pré-pânico, pré-Anitta, pré-tudo isso, com o Caco Barcelos. Mas ela, depois ela foi pro pânico. Mas ela só foi pra Fazenda porque virou a inimiga pública sim, da Jojo. Sim, sim. E tá tudo bem. Sim. A Fazenda, mas, né? É, na Fazenda. Mas também poderia ter acabado ali. Mas quantas sim. pessoas não brigaram com a Jojo e não estão na TV hoje? É. Acho que, óbvio, pode ter ajudado, mas acho que carisma que ela tem de sobra e disposição, né? Que é o que você falou, é trabalho. É trabalho. Hoje tem Fofocalizando ao vivo. Daqui a pouco. Tem que 4h30? 4h30 da tarde, ao vivo para todo o Brasil, SBT, Fofocalizando, a gente tá bem de audiência. Boa. A gente tá bem em algumas praças específicas, muito bem em umas praças específicas. Goiânia, Fortaleza, Rio de Janeiro, Porto Alegre, Curitiba... Essas praças. Tem bomba hoje pra soltar lá? Não. Hoje é mais um... Vou falar mal do Lucas Self lá. Não tem assunto, só uma pessoa tão tranquila. Chama a gente. Tudo que você podia falar de mim, você já gastou essa cota lá no fim de Fazenda, lembra? O que eu falei mal. Você ficou um mesinho no... Tudo era... Eu falava, meu Deus, aí ia pro Twitter, eu brigava com ele no Twitter. Foi? Vocês não lembram nada quando eu disso, saí, a primeira coisa que foi pegar o celular, a produtora falou assim, ah, tem uma matéria do Léo Dias, você quer ler? Eu, puta que pariu. Sério, Self? Aí eu fui ler. Mas sabe o que é? As pessoas também valorizam demais. Não, a matéria de amanhã embrulha o peixe de hoje. Mas foi muito bom, porque quando acabou eu falei, você tem mais alguma coisa pra perguntar? Ele falou assim, o que eu queria te perguntar, não posso te perguntar aqui. O que é? Aí eu falei, então vou fazer o seguinte, eu vou fazer o último episódio do meu documentário no YouTube, você grava comigo?
Eu lembro que você não foi no Faro e você gravou comigo esse dia. Eu lembro também. Foi o último episódio, que era você me entrevistando depois de ter saído. Ah. Aí eu falei, agora pergunta, deixa eu perguntar. Boa. Foi muito legal. Você tinha tanta coisa na minha cabeça. Bom, meu povo, agradecer demais você. Você que ainda não curtiu esse vídeo, dá esse like, pega esse link e manda pra todo mundo. Estamos aqui todo dia ao meio-dia, reta final de Big Brother. Tem grande conquista pra acontecer também. Vamos falar de tudo. É, hoje é o quê? Hoje é festa, né? Hoje, hoje tem live não vai à noite. Ter live noturna. Amanhã temos live com o Sr. Caio Barbosa, Rafinha, vencedor do Big Brother. Sexta-feira temos Márcia Fu aqui no seu Sério? Se manda beijo. Mando. Márcia Fu. Oi, colega. Ela te ama, né? Amo. Amo demais. Você fez o meme da Queen. Nossa, é quando a gente tava na Tailândia, você tinha acabado de sair a matéria da entrevista. A gente fez dia 31. É, o contrato dela acabava dia 1º, né? E a gente publicou no dia 2. Muito e dia 3 a gente tava junto na Tailândia. É. Saudades da Tailândia, viu? Ah, é. A gente se encontrou na Tailândia. Você vai pra onde esse ano? Não sei, então. A gente tá pensando aí. Qual, não sei. Então, eu quero ir pra Ásia. No... Ásia é bom. Ásia é bom lá no final do ano. Vamos programar juntos? Vamos, vamos. Eu vou amanhã pra agência. Primeiro eu vou programar as férias de julho. Eu queria ir pra Austrália. Então, fui pra Austrália. Não, vamos lá. É caro. Austrália? Será? Austrália é maravilhoso. Não, bom, a gente vai combinando nossa viagem aqui enquanto vocês vão almoçar agora. Tamo valeu, junto, gente. Meu povo. Obrigado. Até amanhã. Valeu.